Olá. Pessoal, já está no ar e a gente nem deu um tempinho para o povo se organizar, organizar os cabelos aí, as carecas, não, Jorge? Tá. Bom, eu quero, vou dar início aqui a formando a nossa mesa. É, hoje nós vamos tratar aqui, é uma audiência que nós vamos tratar da, do projeto estratégico de trens urbanos de VLT da região metropolitana é de Natal, e nós queremos aqui convidar é, para a mesa o superintendente da CBTU, João Maria Cavalcante, a deputada Fátima Bezerra, que está dando uma entrevista ali, assim, já, que, já que ela vem. Não é? Quero convidar a Dulce Albuquerque, que é a técnica da, da CBTU, que está tratando mais diretamente do projeto. Quero convidar o representante do governo estadual, o coordenador de projetos especiais da Secretaria de Infraestrutura, José Dixon Batista Palhando. E quero convidar o Jorge Câmara, o vereador Jorge Câmara, que é um dos mobilizadores, coordenadores do parlamento comum da região metropolitana de Natal. E eu quero registrar aqui né, a presença... É, então, essa será a mesa que nós, nesse primeiro momento, apresentaremos é, os dados, o debate. E quero registrar aqui né, a, a presença de Evandro de Oliveira Borges, que é presidente da Comissão de Direito da OAB, Direito Municipal da OAB. O Evandro Borges que está ali. Quero registrar a presença do professor Rubens Ramos, que é professor da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, que tem pautado esse debate é, da questão da mobilidade urbana na cidade do Natal e na região metropolitana. Repre é, registrar a presença é, do vereador Heraldo Paiva, lá do município de São Gonçalo do Amarante, que vem a ser inclusive o presidente do PT do Rio Grande do Norte. Do vereador Giovanni Rodrigues, do município de Parnamirim, que está aqui conosco. É, quero registrar a presença. É do vereador Dudu Eduardo Simples do município de São José do Mipibu, que também está aqui conosco. Do vereador Gian Nerino, do município de São José do Mipibu, que está aqui. E, e os técnicos Rafael, George é, e Daniel, que são da, é, da CBTU, que está aqui acompanhando a sua direção. E registrar a presença também do secretário de Infraestrutura do município de São Gonçalo do Amarante, é, que está aqui e vai também se posicionar. Qual é a dinâmica que nós vamos é, implementar aqui em nossa audiência? Depois nós vamos relacionando aqui as presenças, as entidades, as, as, as representações, os, os gestores que chegaram, nós vamos registrando aqui durante o decorrer da audiência. A dinâmica será a seguinte, é, o nosso objetivo aqui é debater, conhecer, é conhecer, primeiro conhecer o projeto é, de, do VLT, projeto estratégico do VLT, que está em discussão na CBTU, discussão e implementação na CBTU. Então, nós vamos ter a seguinte dinâmica, vamos passar a palavra, vamos dar a palavra para a direção da CBTU para falar dos investimentos e do projeto, Passar a palavra para a deputada Fátima Bezerra, que está acompanhando essa luta aí desde o início, e passar a palavra para George Câmara, os que estão compondo aqui a mesa, é, para discutir o assunto conosco e o representante do governo do Estado. E depois nós vamos debater é, com as representações dos municípios, dando prioridade para, as, né, na primeira rodada, para os representantes dos municípios que estão aqui, os vereadores, os secretários, e depois para as entidades, para os movimentos sociais que estão aqui também presentes. Então, a ideia é fazer uma audiência, digamos assim, informativa, não é? para que a gente tenha conhecimento e acesso a projeto de tamanha importância. Eu tenho dito, viu pessoal, já está no ar aí, o barulho está muito grande aqui, viu gente? Eu tenho dito que, é, que nós temos um grave problema, um, talvez o mais sério problema da cidade do Natal e da região metropolitana seja a questão da imobilidade né, urbana, que afeta a qualidade de vida, que afeta, inclusive, com grandes impactos econômicos na vida de Natal, das empresas, do Estado, das pessoas, enfim. Um gravíssimo problema, não é só. No sentido que atrasa o deslocamento das pessoas, né? o acesso, a acessibilidade das pessoas. É um problema que tem sérias consequências na vida como um todo, na é, qualidade de vida, na né? economia, enfim. É, todos nós sabemos, somos vítimas dessa questão hoje em dia. E, pela primeira vez é, nos últimos anos, nós temos diante de nós um projeto, as linhas de um projeto. É Muito importante, é, estratégico, que sintetizou um conjunto de estudos feitos pelos especialistas ao longo dos anos, que é a questão do VLT, do veículo leve sobre trilho, de uma maneira estratégica. Mas não só temos o projeto, uma diferença, a novidade que nós temos nos dias atuais é a existência de recursos destinados, vereador Dudu, para a implementação do projeto, que já está em curso. Nós temos cerca de 150 milhões de reais aplicados na compra de duas locomotivas, de vagões, que já está em curso, e temos assegurados no Pacto de Mobilidade 311 milhões de reais. Então, a nossa ideia é conversar sobre esse processo, ter conhecimento dessas informações, ouvir, inclusive, as sugestões. Eu penso, doutor João Maria, aqui, o projeto elaborado é um projeto que está aberto às críticas, às sugestões. Aperfeiçoamentos, é? o projeto mais a longo prazo, o projeto tem várias etapas, como será visto aqui por vocês, então não é uma coisa fechada, não é? eu penso que está aberto a várias, a várias contribuições. E a nossa ideia é abrir esse debate no Estado e, de uma maneira, vereadores aí do São José, que a gente possa fazer um debate lá. Eu sei que já aconteceu vários debates nas regiões, o problema é que agora nós temos a novidade: o dinheiro está assegurado, os recursos estão assegurados. Então, a discussão é essa, né, que nós queremos trazer aqui. Então, eu quero passar, é, doutor João, imediatamente a fala para o senhor, que é o superintendente da SBTU, que, da da, SBTU, da CBTU, que vai, que o pessoal escreveu aqui, SBTU, é, que vai fazer a, a fala é, inicial sobre a questão dos recursos e a discussão mais geral. Depois nós passamos para a Dulce e vamos abrindo aqui. Então, por favor, João Maria, com a palavra. Lembrando que pode usar ali ou pode ficar onde você se sentir mais à vontade. Lembrando que a nossa Assembleia, das nossa audiência está sendo transmitida, teve um, um problema no canal 51, mas está transmitida pelo, pelo canal TV a cabo, canal 9. Então, quem quiser ir aqui, tem Wi-Fi, quem quiser já colocar, divulgar, e também está sendo transmitida pela Rádio Assembleia e pela TV Assembleia, pela internet. Né? E quem quiser, inclusive, divulgar para as pessoas é, acompanharem. E depois nós vamos passar várias vezes. Doutor João, por favor, com a palavra, eu peço para marcar dez minutos aí para a gente poder é, organizar a fala, a ideia aqui, é a gente fazer uma, uma audiência bem chuta para ouvir as várias vozes, né? para a gente ter aí a, um retrato, aí, um mosaico do que pensam as pessoas que aqui estão. Por favor, doutor João, já agradecendo, inclusive, a sua presença aqui conosco. É, bom, dia. bom dia a todos. É, bom dia, deputado. É... É, só, só mentir, jo... Fátima, você já foi chamada para cá, para a mesa. É. Viu, Fábio? Deixa a Fátima chegar porque ela já está atrasada. É. Eu cheguei cedo. Foi, foi. É. <laughs> é. Lógico, Lógico. Senta aqui. Deputado, deputado João. Eu aproveito logo para começar cumprimentando e agradecendo a, a proposição da audiência pública. E cumprimentando, aproveito para cumprimentar todos os parlamentares, vereadores aqui nesta casa. É, cumprimento George, que está na mesa, um grande é, debatedor do tema, minha co colega Dulce, que é quem vai fazer a exposição do nosso anteprojeto. E o José Dixon, que é o coordenador, coordenador de projetos especiais, cumprimentando, eu gostaria de cumprimentar toda a plateia. Em especial, fazer um cumprimento à deputada Fátima, que é quem tem levado o projeto né, ao nível do governo federal em busca de recursos para implantação do nosso sistema. É, a conversa é pouca aqui, viu, deputado? Os dez minutos dá para atender. Boa, até, boa. até porque. É pouca, mas é boa. É boa. Até porque vocês vão ver também ainda a exposição do projeto. O que é que nós temos? O que é que foi feito? O que é que nós temos? De real nós já temos comprado os 12 veículos né, VLT que estão sendo fabricados em Barbalha, no Ceará. Amanhã mesmo eu vou ao Ceará para ver em loco a montagem desses veículos, porque tem uma previsão de chegar aqui a Natal em maio. E eles já estão um processo bastante avançado. Né? Os dois primeiros. E eu vou lá amanhã tratar desse assunto da entrega desses dois veículos. Comprados também duas locomotivas novas. Essas locomotivas, a informação que nós temos já da, da, da nossa fiscalização é que no dia 4 ela já estaria sendo despachada para Natal. Ela deve demorar aí uns 15 a 20 dias, porque vem né, um, devagarinho na estrada de São Paulo para cá. Então, isso já é um fato, já, né? Já consumado, já foi realizado esta etapa. A outra etapa, que foi a busca do recurso, uma luta muito grande aqui, hein? eu quero destacar novamente essa luta feita pela deputada Fato, de incluir no PAC, agora, PAC Mobilidade, que o, o, o PAC que foi que destinou os 154 milhões para a compra dos que foi o PAC Equipamento, foi o primeiro. E agora o PAC Mobilidade foi que destinou. E os 311 milhões de reais que a presidenta anunciou recentemente. Esse recursos, ele é para modernizar o sistema que hoje existe. Não é, não é de expansão, né? é o que existe hoje. Então, o que existe, ele vai ser todo modernizado, com estações novas, e inclusive viadutos. Nós temos hoje uma audiência pública, uma audiência com o prefeito. E vamos anunciar ao prefeito que incluímos nesses recursos três é, viadutos é, é, que seriam destinados a, a Bernardo Vieira, é, Mário Negócio e a Mogoveia, que são as três avenidas onde sofreram o maior impacto com a implantação do VLT. Então, esses recursos já estão alocados, estão garantidos nesses 311 milhões de reais. E a empresa vencedora vai também tratar da elaboração dos projetos e execução da obra desses viadutos. Então, é uma notícia muito boa. Né? Agora, qual é a ação nossa? E que caminho a gente deve percorrer para viabilizar o mais rápido possível essa, essas obras? Porque nós já estamos ainda no processo de elaboração de projetos. O que nós temos, que vocês vão ver, é o anteprojeto do que desejamos. Foi feito a partir de demandas né, surgidas através de câmara de vereadores, né, da a própria câmara de Natal, ela solicitou demanda através da presidência e da região metropolitana. Então todas as demandas de associações, né? de, de bairro, elas foram, foram sintetizadas em um projeto juntamente com as com secretarias municipais. O que é que nós estamos defendendo agora na CBTU, que esse processo seja feito pelo regime, né? O RDC, que como o recurso ele é do PAC não há necessidade de ser pela lei 8666, seria pelo RDC. Então, o RDC tem um itemzinho lá que se chama regime integrado. Então, significa dizer que todo o processo de contratação de obra e de projeto, inclusive dispensa até o projeto básico, pode ser feito através do regime integrado em uma única licitação. Que aí o que a gente ia fazer? Ia fazer um, um, uma licitação para os projetos executivos. Esse projeto ia demorar aí um ano para ser executado e mais ainda um bom tempo para licitar as obras, o que nós estamos levando para a direção nacional da CBTU. Inclusive, peço o apoio da deputada para que mais uma vez ela entre nessa luta para defender junto à direção nacional que o regime seja de forma integrada. E isso possibilita que a gente, em um tempo muito curto, possa contratar a empresa para ela se instalar dentro de Natal, dentro da nossa CBTU, para discutir a quatro mãos como elaborar os projetos, em que forma vai ser feita e a execução da obra. Aí entra nesta fase, aí a gente vai buscar junto da empresa, dependendo da abertura da empresa. Ela é quem vai ganhar a licitação, ninguém sabe o que, é que a empresa pensa. Mas nós vamos lutar para que, nesse momento, aí sim, a gente faça comissões juntamente com, com a CBTU, com os nossos técnicos, para que a gente dê o nosso famoso pitaco né? que a gente possa ajudar a empresa na elaboração desses projetos e as novidades que poderiam ocorrer durante todo o processo de elaboração. Então, o que é que está? Assim, eu não vou mais além do. De, de entrar pelo projeto propriamente dito, porque aí nossa técnica, Dulce, ela vai expor, e vai expor com muita tranquilidade, muita, muita categoria do conhecimento que ela tem, o projeto, que aí a gente abre o debate. Deputado, muito obrigado, já estou contemplado com a informação. Está ok, muito obrigado, João. É, como ele disse, né, ia falar pouco, mas trazer boas notícias, não é? Bom, então vamos agora ouvir Dulce, não é? Que a técnica da CBDU está responsável pelo projeto. E nós combinamos que João faria essa, essas informações à sobre a questão dos recursos. E agora a gente teria um tempo é, um pouco maior para a Dulce, o tempo que for necessário, viu, Dulce? Para você expor o projeto e, e ter as, as telas né, também para, para ser apresentadas é, e serão transmitidas tanto ali como para cá. E você pode ficar à vontade, onde você se sentir melhor para apresentar o projeto como um todo. É, não sei se todo mundo recebeu o folder. A gente trouxe o um material e distribuiu que tem um, um arcabouço geral do projeto, algumas informações básicas. Tá? Então, doutora Dulce, por favor, fica à vontade e use aí o tempo que o senhor achar necessário para expor o projeto. Tá? Muito obrigado. É, bom dia a todos. Quero agradecer a oportunidade de apresentar o nosso projeto para vocês. Eu me chamo Dulce Albuquerque, sou arquiteta e urbanista e técnica de gestão da CBTU. Poderia colocar? Aqui. Já está saindo. Pode jogar nessa também? O o Dr. João falou. Esse é um estudo preliminar do nosso projeto. É a nossa carta de intenções do que a gente quer fazer para modernizar o sistema de de, de trens urbanos em Natal, com a introdução do VLT e a a expansão do nosso sistema. Para quem não conhece a CBTU. Nós operamos em quatro municípios da região metropolitana, em 56 quilômetros de linha. O nosso sistema, ele encontra-se no maior vetor de crescimento da região metropolitana, apresenta uma excelente inserção na malha urbana, a compatibilidade com o sistema viário, através das proximidades com os principais corredores da região metropolitana. Por favor, volte. Estamos perto de destinos importantes, de polos geradores de viagens, tais como as áreas centrais dos quatro municípios que atendemos: na Parnamirim, Natal, Extremoz e Ceará o Porto de Natal, o Centro Histórico, Institucional, Cultural e Boêmio da Ribeira, o Comércio Popular do Alicrim, a Estação Rodoviária de Natal, o Aeroporto Augusto Severo, o Terminal de Integração de Soledade, o Polo Turístico de Extremoz. Nosso sistema está muito bem localizado dentro desses quatro municípios. As áreas da região metropolitana atendida pelo nosso sistema têm como características aglomerações urbanas altamente adensadas. O nosso sistema ele passa, a nossa linha ela corta 42% da população está localizada a um quilômetro da área de influência do trem. E 69% a 12 quilômetros da linha férrea. Esse é um dado muito importante porque mostra como nós estamos bem implantados dentro da, do, da região metropolitana. Apresenta também concentração de atrações turísticas, culturais e lazer. Tem como característica também uma população, de, de, em grande parte, de baixa renda e também uma carência de condições de acessibilidade e mobilidade urbana. Esse cenário ele propicia ações voltadas para o ordenamento e o fomento do desenvolvimento urbano, que é o que nós pretendemos fazer. Para isso, para o nosso projeto nós contamos com a equipe técnica da CBTU de engenheiros e arquitetos e de consultores da UFRN. O que é o sistema VLT? Né? O sistema VLT é um sistema de transporte de média capacidade, adaptável ao meio urbano, integrado ao modo rodoviário, compatível com centros históricos e áreas de pedestres, e é um projeto que está sempre associado a renovações urbanas e a projetos paisagísticos. Nós queremos usar no nosso projeto todas essas características do VLT. Então, partimos da seguinte premissa. Tornar o novo sistema de trens urbanos de Natal moderno, eficiente, seguro e efetivamente integrado ao transporte da região metropolitana. Para isso, nós começamos a identificar as necessidades para o transporte na região metropolitana. Debatemos sobre projetos futuros, fizemos reuniões com gestores, reuniões com a associação de moradores e... A, é, Fizemos estudos, aproveitamos estudos de demanda de prefeituras, de câmaras de vereadores, de empreendimentos imobiliários. Nossos objet... principais objetivos são transformar o sistema de trens urbanos em eixos estruturadores dos transportes públicos na região metropolitana, aproximar o trem a importantes polos de atração de viagem, melhorar a mobilidade no corredor de transporte pela introdução do VLT modernizar e ampliar a estrutura dos serviços oferecidos, revitalizar e urbanizar toda a faixa de domínio ferroviária, dar maior visibilidade ao nosso sistema que hoje ele, muita gente não conhece porque ele não está muito bem implantado as suas estações, criar novos destinos e possibilitar no futuro a integração modal. Quais são as nossas estratégias, né? Identificar quais são as áreas possíveis de atuação do nosso sistema ferroviário. Nós identificamos com os projetos que nós resgatamos sete áreas de atuação que chamamos de sete linhas que estão mostradas por cores. Né? Analisamos as dificuldades do nosso sistema operacional, do nosso sistema atual. Caracterizamos o tipo de serviço que queremos oferecer. E planejamos as etapas de implantação, que chamamos de duas etapas. A, a etapa de modernização, que seria a modernização do sistema atual, e a ampliação do nosso sistema, que seriam novas linhas para o VLT. No, no sistema de modernização do sistema atual, chamamos de fase 1. É para, esse, é para essa modernização que nós estamos com os recursos alocados para essa moderna, a modernização do nosso sistema de operação atual. Né? Hoje nós temos 56 quilômetros de linha que vai de Parnamirim, passa por Parnamirim, extremoz e Mirim. nós dividiremos esse, esse sistema em três linhas, chamamos de linha amarela, linha verde e linha azul. A linha amarela e a linha verde ela está dentro da região da, do município de Natal. E ela será totalmente operada por VLT. A linha azul que vai de Natal a Ceará, de Nova Natal, o bairro de Nova Natal até Ceará-Mirim será operada pelas locomotivas diesel que estão sendo adquiridas agora no projeto do PAC Equipamentos. Essa divisão em três linhas é para que nós tenhamos uma, uma melhor frequência. De, de veículos. Né? Podemos Para unir, o, mais ou menos, fica a, as linhas divididas em, em quilometragens iguais e podemos aproveitar a melhor frequência de trens. Serão, como eu já disse, serão adquiridos 12 composições de VLTs que serão usadas na linha verde e na linha amarela e duas locomotivas diesel que será usada na linha azul. Serão construídas 30 novas estações. Né? E moderniza, será modernizada toda a linha ferro, os 56 quilômetros de linha, para já atender ao, ao VLT. E, inicialmente, serão construídos 13 cruzamentos para facilitar a frequência de três, até a duplicação total da linha. Por favor. É, o sistema integrado VLT e trem diesel dará a maior agilidade ao transporte, permitindo uma melhor frequência nas duas operações. Né? As estações terão uma nova concepção de projeto, mais adaptadas ao VLT. Inclusive nas questões de conforto, segurança e acessibilidade. Todo o entorno da estação será urbanizado para interagir com a população lindeira, criando áreas de convivência com espaços para serviços e lazer, de forma a valorizar os imóveis e atrair novos usos e destinos. Então, para as estações serão construídas 12 na linha amarela, 10 na linha verde, 8 na linha azul. Dessas 30 estações, 26 são estações de parada e 4 terminais de integração. As estações de Ribeira, Baldo e Alecrim serão comuns às linhas amarela e verde. Aqui nessas 30 estações nós estamos atendendo às demandas solicitadas pela Câmara de Vereadores, pedindo uma estação, uma nova estação no Baldo, uma nova estação é no que vamos chamar de Estação Shopping, que fica ali na Zona Norte, perto, próximo ao Natal Shopping, é ou Shopping Estação. Uma nova estação na, na Avenida das Fronteiras. Duas novas, novas estações na, na BR-101 Norte e na BR-101 Sul. E mais duas estações de Extremós a Ceará Mirim. Além de. Na, é, nas estações existentes, nós vamos readequá-las, quer aproximá-las aos principais corredores, né? locá-las nos principais corredores. Então, esse é o projeto. Nós queremos um, que as estações sejam localizadas próximas aos principais corredores para, para dar maior visibilidade às estações. São estações menores no tamanho do EVLT. Elas não, são, elas não são, serão segregadas, elas, ficar, elas darão maior visibilidade à paisagem urbana e facilitarão o acesso da população, ao reconhecimento de onde estão essas, essas estações. A faixa operacional será demarcada por muretas. Muretas baixas, não impedindo a, questão, a visualização das estações e possibilitando a liberação da área de do, do resto da área de domínio para a circulação de pedestres, para fazer ciclovia, paisagismo e colocar equipamentos urbanísticos onde couber. O entorno das estações será urbanizado com equipamentos e serviços para a comunidade. Os acessos ao sistema serão preferencialmente a nível e as estações todas acessíveis. A via férrea em operação será modernizada para adequação do sistema VLT. As passagens de nível rodoviárias e de pedestres serão ordenadas e automatizadas para oferecer uma melhor segurança nas travessias. O sistema de controle pode ser semaforizado, as cancelas serão automatizadas e, algumas, é, algum, em alguns casos, onde, onde for necessário, teremos uma melhor é, interferência com viadutos, né, para eliminar as interferências urbanas. Então, nos casos que se fizerem necessárias, as interferências viárias serão adequadas para garantir a frequência da viagem e a prioridade do tráfego ferroviário. Serão construídos inicialmente 13 cruzamentos para possibilitar a frequência de 15 minutos entre viagens no horário de pico. Então, material rodante: 12 composições de VLT, que a operação será feita no percurso Ribeira-Nova Natal e Ribeira-Parnamirim, e duas locomotivas no trecho Nova Natal-Saramirim, com operação com o trem diesel. A frequência é 15 minutos no período de pico. A capacidade desse sistema é de 600 passageiros por composição. E nós esperamos transportar 50 mil passageiros por dia. Bom, essa primeira fase é a fase de modernização do sistema. Para esse estudo, nós também identificamos as linhas que se fariam parte da ampliação do sistema de trens urbanos. Nesse caso, a ampliação do sistema. Ela pode também oferecer linhas que darão uma maior inserção na malha urbana. Vamos poder atender a novos destinos, destinos importantes. E os, o, o VLT ele pode ser mais compatível com outros modais, como mostram essas fotos, que são VLTs que são usados no mundo inteiro. Você vê um VLT segregado, vê um VLT que está cruzando uma, as, as avenidas com interferência de tráfego de carros e de pedestres e que ele é compatível com o um ônibus atrás é né? que você vê o sistema de, de Vlt com o sistema rodoviário integrado todas essas possibilidades elas podem ser estudadas para os o nosso futuro o futuro do nosso sistema nessa nessa fase de ampliação nós estudamos alguns destinos importantes o primeiro destino Seria o destino campus universitário, que através de estudos feitos pela, pela, prefe, pela prefeitura pela pelo governo do estado, se identificou uma demanda potencial nesse destino. Seria uma demanda de aproximadamente 60 mil passageiros por destino, tanto da, vindo do, do, da linha sul, do, do setor sul da, da cidade, como do, do norte. Então, seria um destino potencial que poderia ser é, transformado num destino de VLT. Então, para isso, nós estudamos duas linhas. A linha chamamos de linha marrom e a linha laranja. A linha marrom seria um ramal desde a ribeira até o campus. E a linha laranja seria um anel dentro do município que ligaria a, a todas, todas as linhas, a linha verde e a linha amarela, faria um anel central que, e a linha marrom. Né? Nós, estudamos, nós apresentamos esse, essa, esse, esse projeto à Prefeitura de Natal e identificamos que uma possível avenida que poderíamos passar com, essa, com a linha marrom seria a Avenida Jaguarari, cortando a Salgado Filho, na altura do, do Natal Shopping, chegando até o campus universitário. E a linha laranja ela sairia pela rua Presidente Sarmento, entraria na rua Jaguarari e voltaria pela Morgoveia, fazendo o anel, o anel ferroviário. Por favor. A segunda fase, a, a, a terceira fase, não necessariamente essas fases elas estão em ordem de execução, são só para identificar as etapas, né? Essa, essa, essa terceira fase que chamamos era um, destino, um outro destino importante, que seria o destino do Aeroporto de São Gonçalo do Amarante. Nessa, nesse destino, nós faríamos uma ligação, um outro anel ferroviário, dessa, dessa vez metropolitano, ligando os municípios de Parnamirim, Macaíba, Extremoz e Natal. Esse destino é um destino importante e já tivemos também. É, conversas com a prefeitura de São Gonçalo do Amarante, inclusive essas conversas já evoluíram para uma nova linha também, ligando o aeroporto até o campus universitário a linha laranja ali do Anel entrando pelo campus universitário um ramal direto aeroporto-campus. É a outra fase que também seria a fase branca, a linha branca, seria uma ampliação do nosso sistema atual. Na linha amarela, nós iríamos atender a mais duas, duas dois municípios da Região Metropolitana, que seria nísia Floresta e São Gonçalo. Ou, Nizia Floresta e São José do Mipibu. Essa essa, essa essa ampliação também já evoluiu. Nós já tivemos uma conversa inicial com o Denit. Que é o detentor do, dessa, da, desse, desse ramal? E já sinalizou que nós poderemos encampar esse ramal ao nosso sistema de trens urbanos. Então, essas são as, as propostas da. Por favor. A nossa proposta de modernização e ampliação do nosso sistema. Que está aqui aberta ao debate. Nós podemos, é, é um projeto é, que pode ser discutido, melhorado, evoluído. Nós vamos passar agora um vídeo que vai sintetizar todo esse projeto e depois vamos abrir a discussão. Muito obrigada. CBTU, Companhia Brasileira de Três Urbanos. VLT Natal. Um dos principais destinos turísticos do Brasil. Com belos cenários naturais, praias deslumbrantes e gente hospitaleira, Natal se prepara para sediar os jogos da Copa de 2014. A cidade que era conhecida pelo elevado nível de qualidade de vida, trânsito sem engarrafamentos, hoje vive uma realidade bem diferente. O aumento dos níveis de motorização, provocado pelo crescimento econômico e pela distribuição de renda, gerou grandes engarrafamentos nas avenidas de Natal. A solução para esta problemática passa pelo fortalecimento das redes de transporte público, pelo redesenho da cidade e incluir o VLT como parte integrante da solução para a mobilidade de Natal. Pensando em mudar esse cenário, o governo federal vem realizando maciços investimentos em transporte ferroviário nas grandes cidades brasileiras. Especialmente na modernização dos sistemas de trens urbanos da CBTU e implantação dos veículos leves sobre trilhos o VLT. O VLT é um veículo moderno, climatizado, acessível aos portadores de necessidades especiais com portas automáticas. Viso antiderrapante e painéis eletrônicos de informações. Na Europa, o VLT vem cumprindo o papel indutor da mobilidade nos grandes centros urbanos. Em Natal, não será diferente. A CBTU vem realizando estudos para modernização do sistema, implantação e expansão do VLT. O novo sistema contemplará a operação de sete linhas, que serão implantadas em etapas diferentes. O usuário do VLT vai usufruir de um transporte rápido, sem engarrafamentos, conforto e segurança. Primeira etapa. Esta etapa modernizará o sistema atual. São três linhas interligando os municípios de Natal, Parnamirim, Extremóis e Seramirim, em um total de 56 quilômetros. Esse sistema será composto por 12 VLTs e duas locomotivas. Cada veículo pode transportar até 600 passageiros por viagem a uma velocidade de 40 km por hora. A Linha Verde ligará a Estação Ribeira à Estação Nova Natal, com 15 quilômetros e 10 estações. Estação Ribeira. Serão criadas novas e modernas estações estrategicamente localizadas para facilitar a integração física com outros modais de transporte. Estação Solidarque. O entorno de cada estação será urbanizado. Serão projetados bicicletários, ciclovias, passeio de pedestres e equipamentos urbanos. Tudo dentro das normas de acessibilidade. A linha azul ligará a estação Nova Natal a Ceará Mirim, com 24 quilômetros e 8 estações. Esta linha será inicialmente atendida por duas novas locomotivas, compradas especialmente para atender este trecho. A linha amarela ligará o município de Natal a Parnamirim, com 17 quilômetros e 12 estações Estação Baraúna. O projeto contempla ainda controle de acesso eletrônico, sistema de informação e automatização de tráfego para dar maior segurança e conforto aos usuários. Estação Mordoveia. A CBTU vê neste projeto a solução para a fluidez da mobilidade na região metropolitana, promovendo a retirada de parcela dos automóveis das avenidas e criando novos destinos. Segunda etapa. Nesta etapa, o sistema atenderá o campus universitário de Natal, com o projeto de mais duas linhas. A linha marrom ligará a Ribeira ao campus universitário, passando pela Avenida Jaguarari. A linha laranja formará um anel na região central de Natal, interligando todos os destinos a partir da Avenida MorGoveia. Terceira etapa. Nesta será implantada a linha roxa, com destino ao Aeroporto de São Gonçalo do Amarante. A linha roxa formará um anel ferroviário metropolitano. Que ligará os municípios de Natal, Parnamirim, Macaíba e São Gonçalo. Quarta etapa. Nesta etapa, a CBTU buscará entendimento com o Ministério dos Transportes para reativar o ramal existente e implantar a Linha Branca, uma extensão da Linha Amarela para atender os municípios de São José do Mipibu e Nízia Floresta. VLT A solução para a mobilidade da Grande Natal. Pois é. Bom, Nós vamos então é, passar para o debate depois da apresentação da proposta. Eu quero passar a palavra é, para a deputada Fátima, até porque ela tem outra, outra agenda em, em Ceará Mirim. Então, vamos ouvi-la e depois a gente vai passar é, para o representante do governo do Estado, que está aqui, o Dixon, e o vereador Jorge Câmara, que tem acompanhado esse debate. Da questão metropolitana e depois nós vamos abrir para o plenário né, para fazer as considerações, as sugestões. É, Faz, por favor. Bom, eu quero dar meu bom dia, cumprimentar os telespectadores, é, começar logo saudando o deputado Fernando Mineiro, parabenizando pela importante iniciativa né, de trazer a debate um tema tão, tão importante para a população de Natal e do Grande Natal, que é o tema exatamente da mobilidade urbana. Quero estender minha saudação a João Maria, engenheiro, superintendente da CBTU. Estender minha saudação também a Dulce, também da equipe da CBTU, em nome de João e de Dúcio, eu quero parabenizar a toda a equipe, viu, João, da CBTU, pela dedicação, pelo empenho, né, que vem tendo exatamente na realização desse sonho, que é trazer o VLT para Natal e para o Grande Natal. E quero render minhas homenagens aos demais superintendentes que passaram pela CBTU desde o primeiro mandato do governo do presidente Lula: né? Zé Fernandes, Zé Lius, que passaram por lá e, sem dúvida nenhuma, deram importante contribuição para que hoje nós estivéssemos aqui discutindo já é, e já é, vendo a, as providências né, para, se Deus quiser, a implementação do sistema de modernização dos do trens urbanos de Natal e Grande Natal. Estender meus cumprimentos a Geórgine e ao cumprimentar a nosso vereador, Geórgine que tem tido também um papel muito importante nesse debate. Através do parlamento né, comum, do parlamento é, reunindo os vereadores, as câmaras municipais, é, que tem tido, repito, um papel muito importante é, nesse debate desde o início. O hoje, inclusive, que representa Natal, inclusive no Conselho Nacional das Cidades, e tem se dedicado muito também a esse tema da, da mobilidade urbana. Cumprimentar aqui o o representante do do governo do estado. É importante a presença também aqui do governo do estado. Bom, e vamos aqui cumprimentar também é, os demais vereadores aqui presentes, né? Vamos cumprimentar, eu estou vendo aqui Jean, né, gianerino lá de de São José de Mipibu, e render minhas homenagens a você, viu Jean? Ali junto de, do Dudu, nosso vereador pelo Partido dos Trabalhadores, né? É, mas aqui destacar também o papel de Gian na época, enquanto vereador, o quanto ele né, defendeu, o quanto ele se inseriu nessa luta né, pelo VLT de Natal e Grande Natal e para que São José de Mipibu fosse incluída. E Dudu, que vem, né, Dudu, enquanto vereador, abraçando essa luta com, né, com muita determinação é, e, e acompanhando né, é, de perto. Quero também cumprimentar Giovanni, vereador aqui da cidade de Parnamirim. Muito importante a sua presença aqui. Afinal de contas, Parnamirim também será contemplada já nessa primeira etapa. Muito importante. Cumprimentar o companheiro Heraldo, presidente estadual do nosso partido, vereador pela cidade de São Gonçalo. Muito importante, Heraldo, a sua presença aqui também, dado que o projeto como um todo. Você sabe, chegará a São Gonçalo do Amarante. Né? A última etapa é a etapa 4, que vai é, incorporar. O trem passará por São José do Mipibu, por Nízia, e interligando exatamente com o aeroporto internacional de São Gonçalo, é, do, do Amarante. Bom, é, queremos também cumprimentar Eduardo, Dudu, já falei, nosso vereador. É, e agora cumprimentar Alessandro Gaspar, que é aqui o secretário de Infraestrutura do município de São Gonçalo do, do Amarante, cumprimentar aqui também é, o representante aqui Rafael, lá da CBTU, Rubens Ramos, professor da UFRN, Evandro, presidente da Comissão de Direito Municipal é, é, da OAB. E cumprimentar aos demais é, presentes aqui mas deputado Fernando Mineiro, eu quero é, colocar aqui que é, na verdade dá alegria nossa, né, de, tratar, de estar tratando desse tema já nesse estágio, porque meu caro Marcos Dionísio, é, essa, a questão do VLT, né, é, na verdade pa, parecia para nós algo inatingível, né? até ontem era um sonho, né? é, Aliás, teve pessoas inclusive que né, que não acreditavam, até duvidaram, duvidavam né, dessa possibilidade, teve, teve pessoas que chegaram a, a pensar até que nós né, podíamos estar, estar criando ilusões ou fazendo proselitismo. O fato é que eu falo aqui com alegria né, de quem está prestando contas ao povo, né? especialmente a Natal e a Grande Natal. Natal sabe, a Grande Natal sabe que desde o primeiro mandato do presidente Lula, o quanto nós nos inserimos nessa luta para trazer o VLT para Natal e para Grande Natal. E por uma razão muito simples. Todos nós sabemos a densidade populacional que tem Natal e Grande Natal, todos nós sabemos o problema né, que se agrava a cada dia mais, que é a malha viária completamente saturada. E os especialistas os estudiosos têm colocado claramente que... O caminho para enfrentar essa questão do trânsito, essa questão da malha viária saturada, né? o engarrafamento do trânsito mineiro, os estudiosos, os especialistas têm dito claramente que o caminho é apostar no fortalecimento do transporte público. Isso é aqui, é na Europa, é em todo o mundo, porque esse é o caminho exatamente mais adequado. Né? Por isso que nós temos colocado que esta solução. O VLT, inclusive integrado ao BRT, que é o transporte rápido, é sim o caminho, literalmente, mais saudável, mais adequado, de caráter mais duradouro, de caráter mais permanente, para resolver exatamente o problema do engarrafamento, o problema é, da falta exatamente de mobilidade. E a alegria nossa, porque nós estamos realizando esse sonho em um contexto onde nós temos um governo que tem sensibilidade e tem compromisso para com né, as grandes questões, os grandes problemas que afetam a vida, não é de um nem dois, mas afetam a vida de milhares de brasileiros. Aqui em Natal, o camarada que sai, o companheiro que sai lá da Zona Norte, para vir trabalhar aqui na Zona Sul, no centro da cidade, ele sabe o quanto sofre, quanto do tempo dele. Ele perde para dar, estar dentro de um transporte, muitas vezes desconfortável, inclusive sem segurança. E esse problema não é só de Natal, repito, é um problema que se alastrou, é um problema cada vez mais comum às metrópoles, às grandes cidades e hoje até às médias cidades. Não é à toa que a presidenta Dilma, no ano passado, quando das grandes mobilizações populares, as chamadas Jornadas de Júnior que o povo foi às ruas e uma das principais reivindicações do povo naquele momento foi o quê mineiro foi exatamente o transporte público não é verdade e ela escutou o povo presidente da Dilma ela dialogou com o povo ela lançou meu caro Oliveira quatro cinco pactos e um desses pactos é o pacto da mobilidade urbana e tá aqui palavra dita palavra realizada não foi palavras ao vento quando ela assumiu o compromisso com a população brasileira né, de que o governo federal tinha que é, se preparar para resolver, né, para atender às reivindicações colocadas pela população naquele exato momento, né, ela se preparou para isso. E a resposta chegou. E chegou aqui na nossa cidade, chegou aqui na Grande Natal. João Maria, Dulce acabam exatamente de mostrar para vocês o projeto. Isso não é mais promessa, volta a repetir, não é mais promessa. Isso é atitude, isso é iniciativa. Na verdade, mineiro, não são só 311 milhões que o governo federal nosso do Partido dos Trabalhadores e aliados está destinando para Natal. Some 311 milhões com 154 milhões que já foram e Aplicados desde o ano passado na compra exatamente dos VLTs e das locomotivas. Que João Maria, o engenheiro da CBTU, inclusive disse aqui: As os primeiros VLTs já estarão chegando. Então, na verdade, os 311 milhões se somarão aos 154 milhões já aplicados para compras do VLT. E os 311 milhões, vocês viram aí, Dulce acabou aqui de, de apresentar para nós, eu não vou repetir. O fato é que eu, quando eu vejo esse danado desse VLT aí nesse, nesse vídeo do eu confesso que eu não, eu não vejo a hora, né, junto com o povo de Natal, ter o direito de andar num VLT desse. Eu vou dizer uma coisa a vocês: eu, eu quando estou em São Paulo ou em outra cidade que tem o chamado metrô de superfície, olha, me dá uma inveja danada aquilo aquele o trem rápido para medonho, né? E eu sabe sempre sonhando, meu Deus, será que isso um dia vai chegar a Natal, vai chegar a Grande Natal? E graças a Deus esse dia chegou. Então veja bem, né? Do PAC da Mobilidade Urbana que a Presidenta Dilma anunciou para todo o Brasil, quase 500 milhões já assegurados para Natal e acrescente-se aqui também, Deputado Fernando Mineiro, 23 milhões que que a Presidenta Dilma destinou para a Prefeitura de Natal. 23 milhões, dos quais é, boa parte vão ser aplicados para a construção de mais de mil abrigos de passageiros pela CEMOB, pela Prefeitura de Natal, estações de transferência, e parte desses recursos é, serão destinados exatamente para a Prefeitura de Natal elaborar o projeto executivo para captar os recursos do governo federal para o BRT, o outro modal do transporte público, o BRT que significa o transporte rápido. E agora nós esperamos que a prefeitura de Natal, né, é, agilize, prepare esse projeto o quanto antes, porque o dinheiro tem. O dinheiro está escutando a nossa conversa. O dinheiro está no PAC da Mobilidade Urbana e não é pouco dinheiro para o chamado BRT, os investimentos no transporte rápido, né, é, através do ônibus, nós temos recursos da ordem de mais de 650 milhões. A prefeitura está preparando o projeto e é importante que a sociedade acompanhe, que participe, para que tenhamos também esses recursos né, é, para que aí sim, o VLT de um lado. E o BRT, de outro lado, não é a deputada Fátima Bezerra quem está dizendo, são especialistas, são estudiosos, que esse é o caminho mais duradouro, o caminho exatamente mais adequado para a gente enfrentar esse, que é um dos mais complexos desafios hoje na chamada contemporaneidade, que é a questão exatamente do trânsito. E eu quero, para finalizar aqui, dizer que, é um contexto também favorável, porque a sensibilidade do governo federal, o compromisso do governo federal, a atitude, soma-se ao fato também do próprio ambiente no Congresso Nacional, que dialogando também né, com, com essa, essa, essa temática. Né, é, com esse que é hoje um dos principais problemas do ponto de vista da infraestrutura urbana das cidades, foi o que aconteceu com o Congresso Nacional. Ligeirinho, o Congresso Nacional aprovou a proposta de emenda à Constituição, que dá ao transporte público agora o mesmo patamar do ponto de vista de direito que tem a saúde, que tem a educação, enquanto é, direito da população e dever do Estado. Nós aprovamos recentemente. Viu, Marcos Dionísio, essa proposta de emenda à Constituição, que coloca agora a questão do transporte, a questão do IVI, a questão da mobilidade urbana como um direito da população. Por fim, João, eu quero dizer para você que ainda ontem, lá em, quando estivemos em Monte Alegre, a ex-prefeita lá de Monte Alegre, Graça, trouxe lá uma reivindicação da comunidade, dizendo que já que o VLT, nessa primeira etapa, Natal, Parnamirim, é, Extremóis e Ceará Mirim. A outra etapa, nós vamos adentrar pelo campus da Universidade, chegando até a Vila de Ponta Negra. E as, as últimas etapas que serão São José de Mipibu, Nízia Floresta e São Gonçalo, mas é, Monte Alegre vai dizer o seguinte: já que o VLT vai chegar em São José de Mipibu, <laughs> e Nízia Floresta querem que o VLT também chegue a Monte Alegre, viu, João Maria? Bom. É, eu disse que, sem dúvida nenhuma, a reivindicação era mais do que é, legítima né? e que isso caberia, portanto, estudos e aquilo que a gente pudesse também fazer para apoiar essa iniciativa, essa reivindicação, o nosso mandato estaria né, inteiramente à, à disposição para somar nessa luta. Por fim, João, eu quero colocar para você que é, essa, esse encaminhamento que você fez. Ao presidente da CBTU, né, doutor, doutor Pedro Gerardi Neto, eu quero dizer que esse encaminhamento que você fez, mais do que adequado, pedindo à CBTU, ao Ministério das Cidades, para que seja dado à CBTU o mesmo tratamento que é dado ao DENIT hoje, que é vocês terem o direito de usar, fazer a licitação pelo RDC, que é o Regime Diferenciado de Contratações Públicas. Com um destaque para a contratação integrada. Eu acho que está perfeito aqui o encaminhamento, né? do ponto de vista técnico, é uma saída é muito interessante. Por quê? Porque vai dar rapidez, né, João? Porque vai dar agilidade é, exatamente ao processo licitatório e com isso a gente iniciar o quanto antes essa obra e poder exatamente concluir mais cedo. É importante a gente aqui destacar, pessoal, que. Nós estamos falando de uma modalidade de transporte público, no caso o VLT, é, que hoje, por exemplo, o trem, que a gente chama carinhosamente o trem do grude, transporta o quê, João? 8 mil passageiros por dia. Né? Com o VLT, com esses 12 VLTs, nós vamos sair de 9 mil passageiros por dia para 60 mil passageiros por dia. Olha o avanço. E a passagem? A passagem continuará. Com o mesmo valor, 50 centavos. Porque a passagem continuará sendo exatamente é, subsidiada. Então, mineiro, eu quero sugerir a você que aqui da audiência, mineiro, viu, George, vocês possam tirar um documento, mineiro, é, reforçando esse pleito que o engenheiro João Maria, superintendente da CBTU, está fazendo ao governo federal, mineiro, para a contratação do regime é, de, de contratação diferenciada. E sugeria que esse ofício vocês façam endereçado a, ao Ministério das Cidades, a doutor Maurício Muniz, que é o coordenador do PAC, e a CBTU com cópia para a deputada Fátima Bezerra, porque eu mesma vou me encarregar de é, marcar audiência com essas três instâncias e fazer o um contato com essas três instâncias para, é, é, enfim, é, é, reforçar... Né, esse pleito porque nós vamos fazer também, no mais né, dizer que é muito importante a participação dos gestores, é muito importante que os prefeitos da, de Natal e da Grande Natal participem intensamente desse debate, que os secretários, que os vereadores como estão fazendo aqui, né, que os, o, a, as associações comunitárias, os movimentos sociais, muito importante que a partir de agora a gente acompanhe exatamente a implementação dessa obra. Né? Por quê? Porque é, isso é cidadania e, sem dúvida nenhuma, a questão do VLT para Natal e para Grande Natal constitui, sim, uma das maiores conquistas é, do ponto de vista de melhorar a infraestrutura urbana da nossa cidade naquilo que hoje mais afeta a nossa vida, que é o problema exatamente do engarrafamento dessa malha viária é, saturada. Então. Valeu, valeu o sonho, valeu a luta. Muito obrigado. Obrigado, deputada Fátima. Eu quero aqui registrar a presença de doutor Marcos Dionísio, que é o presidente do Conselho de Direitos Humanos do nosso Estado, que tem acompanhado esse debate sobre mobilidade, além de vários temas sobre mobilidade, como um direito humano, inclusive, né? e acompanha todas as questões de debate sobre mobilidade. Uh, registrar a presença dos dirigentes do CEPAC, de Macaíba, que estão aqui, que fazem o trabalho na cidade sobre a questão da mobilidade e questão do transporte, de Chocelito e eh, Adler, que representa o mandato do vereador Hugo Manso, que também estão aqui presentes conosco. Tá? Chegou mais algum representante de, de Câmara Municipal? E dizer que nós mandamos, eh, está aqui, Fátima, a representação de São Gonçalo, mas nós mandamos. Ofícios estão todos aqui para todas as prefeituras e todas as câmaras municipais da Grande Natal, todas elas. Né? A Prefeitura de Natal, de Parnamirim, né? todas elas foram convidadas para fazer esse debate, até porque o entendimento que nós temos é que esse debate precisa entrar na agenda do governo do Estado e na agenda das prefeituras, porque na agenda da Câmara ele já está, né? através do trabalho do parlamento da. Comum da região metropolitana. eu preciso entrar na agenda das administrações para poder sair do papel. Eu vendo a, a o esboço, o desenho, estava conversando aqui com o doutor João e, e meu companheiro Heraldo tem falado muito nisso e tem cobrado muito. É, eu acho que está bem pertinho da gente viabilizar o acesso. Ao aeroporto São Gonçalo via o Ramal para Nordelândia, viu, João? Nova Natal, eu acho que é o acesso mais prático e mais fácil não é? de viabilizar. Eu, inclusive, vou querer, como encaminhamento aqui, a gente marcar, viu, Heraldo, e o nosso representante aqui do prefeito Jaime, um conjunto de reuniões é, para a gente poder discutir essa questão do acesso. Também a cabeça é inconcebível que não tenha as prefeituras, o governo do Estado, depois nós vamos ouvir o governo do Estado... E, como prioridade, essa questão do acesso, você muda a malha, se você tiver um acesso, um VLT saindo do aeroporto, indo para Nova Natal e fazendo né, a redefinição ali, você pode requalificar né, a estação da Ribeira, com uma redistribuição da área do Turi, todo passageiro que chega. Então, você muda, é o mais fácil, porque não está... que atravessa uma área não ocupada, Fátima. É, e é barato, né? você olhar e acho que com... 70, 80 milhões né, no máximo, você conseguiria fazer, tendo em vista que são 9 quilômetros, e você gastaria uns seis milhões por quilômetro. Então, desses ramais toda de expansão que estão aí colocados, esse é o mais, do meu ponto de vista, mais prático, que eu vou caningar, viu, João? Para a gente poder colocar como na agenda prioridade essa essa parte aí. Porque as prefeituras que não mandaram os representantes vão perder o trem. Né? Paciência, faz parte da, da política e da vida. Então, eu quero agora passar para o nosso é, vereador Jorge, elogiando ele pelo trabalho histórico que tem de teimosia né, na insistência do Parlamento da região metropolitana. Jorge, com a palavra, e depois nós passamos para o representante do governo do Estado e abrimos aqui, tá? Muito então, obrigado. Eu quero, parabenizando o deputado estadual Fernando Mineiro, saudar toda a mesa. Dulce, João Maria, a deputada Fátima, Dixon. É, Fátima, eu sei que você vai precisar sair, mas nessa sua fala de Monte Alegre, é, em relação ao que a ex-prefeita colocou, é, é importante, assim muito rapidamente, a gente não analisar essa questão dessa importante, desse divisor de águas que é essa ampliação e esse projeto, ele tem repercussão não apenas na extensão do trem. Mas no que ele cria de possibilidades de integração com outros modais. É evidente que todo mundo vai dizer assim, olha, eu queria que o trem fosse na minha cidade. Mas, claro que vai repercutir. Ah, os alimentadores de Nízia, mesmo na Estação Papari de Nízia, você tem a distância para os alimentadores com vans, com outros modais né, rodoviários, e até mesmo fluvial, em alguns, em alguns casos. Então, você pode alimentar de João Câmara, de, de cidades vizinhas, que vão ter outro fator, que evita, inclusive, os polos geradores de viagem, que vão engarrafar o centro das cidades maiores. Então, esse é um dado que não, não é necessariamente... O, mesmo que Monte Alegre, não é o caso do debate aqui, não tenha, tenha ou não tenha o trem, ele tem essa repercussão muito importante, que é justamente facilitar os alimentadores para integrar intermodal, que aí é um dado fundamental, inclusive com barateamento do, do custo de deslocamento das pessoas na passagem, enfim, na passagem integrada. Né? Então, é um dado é, que Monte Alegre não se aperreie, não, que as coisas assim. Esse impacto ele causa melhorias também. Na, na integração de modais, não só onde a, fisicamente a linha férrea chega, mas a repercussão que tem. Tal é a gigantesca é, dimensão dessa repercussão para a nossa população. Né? Então, eu queria só dizer que você vai precisar sair, mas é um fator tranquilizador para, para os municípios vizinhos também nesse, nessa repercussão indireta. Né? Mas, pessoal, muito, muito rapidamente, é, muito importante essa audiência pública. A gente também, Mineiro, fez os contatos reforçando com Sei. as câmaras municipais que fazem parte do Parlamento Comum da região metropolitana. Né? Saudar aqui Giovanni Júnior, de Parnamirim, Heraldo Paiva, de São Gonçalo, os dois, a dupla aí, Dudu e Jean, de São José de Mipibu. Né? É... Mas veja, assim, uma rápida reflexão, sobretudo você que está em casa nesse momento. Como é importante a sociedade avançar? Essa agenda é uma agenda estruturadora das cidades brasileiras. Não é uma agenda só de Natal, que é importantíssima para Natal, mas é uma agenda estruturadora, ainda precisando fazer seus ajustes, né, aperfeiçoamentos, mas uma agenda estruturadora. Eu fico imaginando o censo demográfico de 2010 comparado com o censo demográfico de 1950, em que apontava, naquela época em 1950, 36% das pessoas moravam nas cidades fruto de uma série de fatores que a gente pode em outro momento debater melhor e aprofundar. Hoje no censo de 2010, que é o último, nós temos 84% das pessoas no Brasil morando nas cidades. Então, por si só isso aí já é um dado que nos chama a atenção, que provoca de problemas a serem abordados e resolvidos. Uma reunião como essa, quando a gente estava sofrendo essa modificação nos anos 60, as cidades passando a receber muita gente, uma reunião para discutir saneamento ou transporte era uma subversão. Nós acabamos de. nós estamos contabilizando 50 anos de um golpe militar, um golpe que trouxe a proibição para discutir assuntos como esse. Era subversão discutir, era comunismo discutir mobilidade urbana, discutir transporte, discutir favelas, discutir habitação de interesse social. Então, veja como essa agenda foi adiada por 21 anos de golpe militar, e quando a gente conquista a democracia nos anos 80, qual foi a agenda colocada? Desmonte das cidades a agenda neoliberal, o receituário de desmontar, de vender patrimônio. Então, claro que o passivo nosso não passou a ser mais de 21 anos, mas de 40, porque foram duas décadas de implementação dessa nociva, retrógrada agenda, que adiou a solução de vários problemas que hoje estão nesse patamar. Então, é preciso entender né, que o, como é importante a sociedade avançar para colocar na agenda aquilo que interessa ao povo, para colocar na agenda aquilo que diz respeito à qualidade de vida das pessoas. Né? Então, queria chamar a atenção muito rapidamente sobre. Veja só. O, o processo de desenvolvimento do Brasil ele gerou algumas deformações, como ele é muito voltado para, ah, na economia escravocrata e voltada para favorecer o capital estrangeiro, sempre no mercantilismo e outras fases também da, do capitalismo mais atual. Veja o que aconteceu com os países, sobretudo os países continentais, os países maiores, como o Brasil é um deles. Né? E extensão territorial. No século dos portos, nós não fizemos nossos portos. Que foi o século XVIII da integração mercantilista, nós não fomos capazes de tem, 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 eu diria que herança maldita. Ainda hoje, decorrente dessas lacunas, quando era o século dos portos, do século XVIII, nós estamos no XXI. Nós não fizemos nossos portos. Nas ferrovias do século, no século das ferrovias, nós não fizemos nossas ferrovias. Nós somos o único país do mundo continental que não tem ferrovia. A Argentina tem mais, tem mais estrada de ferro do que o Brasil. Guardadas as proporções de tamanho. né? Então, então, se no século dos portos não fizemos nossos portos, no século das ferrovias não fizemos nossas ferrovias, no século dos aeroportos não, não fizemos nossos aeroportos. Foi o século XX. Então, claro que essa agenda está caindo no colo de quem está hoje é, assumindo ações, é, funções... Pelo voto popular, funções de governo no, no Plano Central, com essa agenda sendo cobrada corretamente pelo nosso povo, mas é preciso relativizar né, o que se tem investido. Por que, é que Natal está recebendo 700 milhões de reais para saneamento agora? Por que, é que não foi feito isso antes? Esperou 60 anos, 40 anos? Então é preciso entender que foi preciso a sociedade avançar, colocar forças mais avançadas, progressistas, democráticas, populares, no centro do poder para que a gente pudesse ter o atendimento a essa agenda que está atrasada, mas que está chegando, produto disso, que é preciso a gente avançar para garantir essa agenda implementar. Né? Então, eu queria chamar a atenção para esses aspectos, e levando em conta um dado que, quando o Dulce Albuquerque estava explanando aqui, eu estava observando, a CBTU, ela já foi produto daquele jeito, já que estão privatizando, vamos garantir que, pelo menos nas cidades, você tenha o aproveitamento do que está posto. Então a linha que vinha de Macau ia para Nova Cruz, já ficou só em, em Natal, entre Ceará Mirista, e de Natal e Parnamirim, veja o traçado, não é o traçado para, para, para quem se desloca na cidade, é um traçado de cargas que foi adaptado. Então, nessa adaptação, que, na, na modernização que proposta, está se ampliando também, mas ela começa a adentrar também para o intra -urbano. Essa linha. Já que não se investir nas cidades fruto desse desmonte, não foi possível você percorrer até, por exemplo, campus. Agora está proposto também essa intraurbanização importantíssima que vai pegar significativamente parcela de nossa comunidade que necessita do deslocamento. Né? Então, eu queria chamar a atenção para isso e também deixar por fim uma uma sugestão, deputado mineiro. A gente é, daqui, a partir de Giovanni, de Heraldo, é. Dudu e Jean, mas também com os demais municípios, garantir já o mais urgente possível que essa audiência pública se reproduza nas, né, nas cidades, nas câmaras municipais, dos municípios vizinhos, de Natal, Parnamirim, Sera Mirinista, enfim, todas todo essa, as câmaras da Grande Natal, que a gente já tem anuência dos presidentes de Câmara, dos colegas vereadores, para que a gente possa reproduzir e trazer para esse debate o conjunto da sociedade. Deixar o um apelo aqui ao governo do Estado, no dia, hoje é 7 de abril, no dia 16 de abril, nós vamos fazer quatro anos que o Conselho Metropolitano não se reúne. Disse isso a própria governadora, disse isso a Oberi, secretário de Planejamento, disse isso ao professor Lacerda, que está saindo da, da, do, como adjunto da secretaria. Em alguns seminários do Parlamento Comum, cobramos como é importante a agenda metropolitana ser implementada. Isso é um absurdo. Nós estamos quatro anos que o Conselho Metropolitano não se reúne. E nenhum prefeito reclamou. Isso é que é mais velho. Então, nós estamos criando agora, no dia 25 de abril, um Fórum Metropolitano de Entidades Populares para tratar dessas matérias, para sensibilizar via a pressão da sociedade. Então, eu queria deixar esse, essa reflexão também e dizendo, é, claro que é importantíssimo a, a gente garantir essa infraestrutura, mas dizer que com esse modelo de transporte do Brasil não tem quem aguente. Natal tem 120, algo em torno de 120 lojas de revender automóveis. Mas a principal atividade não é vender automóveis. É captar cliente para o mercado financeiro. O sujeito compra um carro sem ter dinheiro, compra um carro. Para... Não dá nem entrada, está com um tanque cheio e PVA pago, mas vai pagar três carros. Por acaso essa lógica não está nos apartamentos? Apartamento de 200 mil reais sendo vendido por 600 mil em 30 anos? Focado, quem é o carro-chefe que puxa isso? Capital financeiro. Então, é evidente que a Fiat não faz isso em Turim, que a Volkswagen não faz isso na Alemanha. A GM, e a, a GM e a Ford não fazem isso nos Estados Unidos. Agora, no nosso país, vomitam um modelo que desprioriza o transporte de massas e prioriza o transporte de passeio, como se fosse moderno você ter uma casa com cinco pessoas, ter cinco carros, poluindo cinco vezes mais, gastando muito mais com o IPVA e inviabilizando as cidades. Esse modelo realmente não é aceitável. Nós temos que mudar esse modelo, porque não tem trem que resolva se prevalecer essa situação de implacando. Em São Paulo, 600 carros por dia e em Natal, 80 carros por dia. Muito obrigado. Obrigado, vereador Jorge. E vou passar a palavra agora para o representante do governo do Estado, José Dixon, que é o coordenador de projetos especiais da Secretaria de Infraestrutura. Por favor, 10 minutos. Bom dia a todos. Gostaria de saudar os senhores deputados, vereadores. Autoridades aqui presentes, representantes e técnicos e público em geral. Gostaria de dizer que o governo do estado está aberto a toda e qualquer intenção né, que vise melhorar as condições de mobilidade e acessibilidade, que visa o bem-estar do público. E, com isso, é, dar o, para, o parabéns, parabenizar né, a CBTU. Pela, pela proposta que envolve assim a assistência desde a assistência de técnicos à comunidade a comunidade em geral não é uma proposta com a intenção de viabilizar melhorar o sistema de, de mobilidade pública muito bem intencionada e muito oportuna para esse momento que vive que vivemos é, uma série de situações conflitantes, Especialmente aqui na nossa cidade natal, mas também como na Grande Natal. Em termos de futuro, é sempre uma iniciativa que vai mais além, que vai atender, né, é, como foi apresentado aqui, situações de conflitos atuais, não só, mas também de situações futuras desse conflito. E desejar que esses mesmos cuidados né, que foram que atendidos, foram é, expostos aqui com relação à elaboração da proposta, eles sejam mantidos na elaboração e detalhamento dos projetos e também é, durante a execução das obras. Não é Que cuidados como é, estudos de impactos, sejam. É, a gente sabe que está sofrendo aqui a, a nossa cidade durante a, a, a execução desses dessas obras aqui com intenção especialmente para a copa né, em torno da arena principalmente na né, desejar que esses impactos eles sejam é, bem estudados eles sejam oportunamente expostos à sociedade para que a gente tenha não só um benefício permanente mas também tenha mais vamos dizer de imediato, a curto prazo, não é uma possibilidade de mesmo durante a implantação a gente a sociedade continuar a ter os privilégios que são cabíveis à mobilidade urbana. A palavra é voltar à mobilidade urbana, a gente que trabalha lá com a na Secretaria de Infraestrutura em projetos, né? A mobilidade urbana junto à acessibilidade urbana. Então, é, queria é, fazer aqui a, a, as palavras aqui do, do vereador Jorge Câmara, não é que hoje a gente está numa situação de que o acesso, do que o acesso às condições de mobilidade elas acabam sendo mais importantes do que eu ter, do que eu ter o veículo, porque não adianta a gente ter, não se a gente não pode se deslocar. Então quer dizer é, eu é, queria novamente parabenizar, não é dizer que é muito oportuno e que o governo está aqui para finalizar, está aqui para dar o apoio, para contar é, com vocês, não é no que for necessário. É muito obrigado. Bom, vamos passar então é, a fala. Nós vamos é, estipular aí uma uma intervenção de é, três a cinco minutos, tá? vamos ouvir a, a plenária e depois a gente devolve para a mesa para fazer alguns encaminhamentos que nós temos. Então, por favor, é, o professor Rubens Ramos, da UFRN, depois o vereador Heraldo, depois o vereador Giovanni tá? e depois a Maria Auxiliadora do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Ceará Mirim. Professor tá? Rubens, por favor. Bom dia a todos, deputado. É, inicialmente, dizer os, os, os parabéns pela iniciativa dessa audiência, realmente é importante que a cidade discuta isso. E também os parabéns à CBTU e pela, pela uh, iniciativa de fazer uma ação de modernização da, da do trem. Sem dúvida, esse trem é muito melhor do que o atual, isso é, é indiscutível. Uh, uh, boa parte da rede da CBTU hoje urbana é muito boa, cruza trechos bem urbanizados e adensados. Uh, enfim, então, é uma boa iniciativa. Entretanto, eu tenho sido meio chato nisso em vários lugares, eu não posso deixar de dizer que ela é uma iniciativa boa, entretanto, ela está ultrapassada em termos de momento, talvez, do que pode ser feito hoje para Natal. É claro que algumas coisas podem ser feitas, mesmo no atual projeto, que melhorem, melhorem a sua, o seu alcance. Por exemplo, viaduto me desculpa, João Maria, mas não é uma boa ideia um viaduto. O viaduto produz uma intervenção no seu entorno enorme, degrada aquela região. Um trem urbano, um tramo, um bonde, ele para em sinal. Mas nenhum problema em haver uma convivência de um trem urbano com a cidade. E eu acho que aí um dos problemas que eu vejo nesse projeto é: em termos conceituais, ele é pensado como um trem suburbano dentro da área urbana. Estações a cada um quilômetro. Uh, cancelas no, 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 nos cruzamentos, ou viadutos para que as pessoas não, não cruzem com, com o trem. Na verdade, um trem urbano deve conviver na cidade, ele deve parar em sinal. E não há nenhum problema operacional com isso, não há nenhum perda de desempenho operacional em que ele pare no sinal em superfície. Uh, há um grande potencial desse trem, que por estar distante a dois quilômetros, como se diz, de, de grandes áreas urbanas, uh, de integração do trem com a bicicleta, e aí já vi no projeto a questão do bicicletário, sem dúvida. E os estudos mostram na Europa que até dois quilômetros as pessoas usam bicicleta. Então é fantástico esse potencial uh, da, dessa linha do trem. Uh, entretanto, uh, o veículo é um veículo ultrapassado. Ele seria um veículo revolucionário 100 anos atrás trocando o trem a vapor por um trem diesel elétrico. Mas hoje, hoje não. Há 50 anos atrás, trem é trem elétrico. Trem urbano tem que ser eletrificado. Então, eu, a, a, às vezes me preocupo, agora como, como cidadão, ou como professor, em ver que estamos com um projeto ultrapassado, do ponto de vista tecnológico. É um trem que consome combustível fóssil, uh, de uma tecnologia de 100 anos atrás, e está fora do que é hoje um trem urbano, que é um trem de energia elétrica. Ao mesmo tempo, nós somos um Estado, vamos produzir energia elétrica. As, as eólicas, etc e essa, essa energia não será usada porque vamos usar uma, uma, uma tecnologia diesel elétrica em termos de, de trens uh, então assim me preocupa que estamos fazendo coisas eu entendo que são 25 30 anos que não há investimentos uh, há uma carência enorme etc mas creio que temos que pensar em usar uh, melhor as oportunidades que surgem Aqui a deputada falou que o dinheiro existe lá em Brasília está se... diz o dinheiro está Ouvindo a conversa, não é isso? Uh, e eu penso que o que, uh, que precisamos é realmente de uma coisa século XXI. Esse projeto não é século XXI. Esse projeto já nasce, a meu ver, com uma defasagem tecnológica. É uma coisa que, enfim, isso me dá uma certa angústia em ver que, que a gente vai estar fazendo coisas nesse sentido. E às vezes até em criticar projetos que são coisas boas, porque melhora. Melhor o transporte da cidade, entretanto, ele está ultrapassado. Não é uma coisa que seria aplaudida por todos de modo inconteste hoje. Esse trem não seria feito, esse trem em cidades europeias mais. Então, eu acho que Natal merece ter um outro enfoque. E aí, acho que os políticos, deputado, é que tem que entender isso, que não podemos aceitar porque somos um estado. Talvez mais pobres, disse isso, né? não se produz nada, etc. Mas uh, essa, essa ferrovia que aí existe tem 150 anos de, de, de idade e ela foi das primeiras ferrovias do Brasil. Ela, João Pessoa, Recife. Então, um século e, e, e meio atrás, éramos mais pobres. Mas havia aqui uma ferrovia superior a, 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 a que havia em São Paulo. Uh, Natal teve a segunda escola pública do Brasil, o Ateneu. Teve recife a, a, a primeira. Então, não é a, a situação, a, às vezes, é, material, que nos faz tomar decisões de fazer coisas rebaixadas quando poderiam ser feitas coisas de maior é, envergadura, de maior é, futuro. É, enfim, então, eu, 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 eu dou os parabéns pela iniciativa. Entretanto, acho que, não sei, eu acho que é, se, se é que vai ser essa compra ser feita eu até sugeri manda os, os trens para Maceió por exemplo é, que está dando certo lá e façamos um projeto de, de outra envergadura de outra dimensão uh, para Natal que merece é, enfim eu, eu, eu espero que não sei eu, eu vou também é, é, fazer assim como eu fiz com a prefeitura é, propostas de para a ou encaminhar isso um, um papel até para enfim dar um subsídio quem sabe ajudar em alguma coisa que eu possa ajudar mas é, não é animador ver que estamos em 2014 fazendo um projeto que vai durar mais 30 anos, que é a vida útil de, um, de, um, de, um, de, um, de um, uma tecnologia ferroviária, e já nasce defasado em 50 anos, em termos de tecnologia. Eu acho que poderíamos tentar pensar em coisas, ou nos próximos, não sei, melhores. Enquanto isso, por exemplo, não fazemos coisas que poderíamos estar fazendo já, como. Uma ponte, e aí sim uma ferrovia usando um bonde, ligando a, a, a cidade ao, ao aeroporto, direto, uma argovê direto, qualquer pessoa olha de cima do mapa e vê uma ponte ali. Não tem o que fazer, fazer uma linha reta, simples. Fazer um contorno, um anel, para ligar de trem. Não, não vai dar certo isso, ninguém vai usar isso. Uh, enfim, então eu acho que temos muita coisa que poderia ser feitas de positiva e que talvez estamos perdendo o timing da história e eh, fazendo coisas que não. não não vão, não vão ter muito sucesso no futuro. Uh, e, curiosamente, essa cidade, de Natal, uh, um século atrás, era uma cidade uh, de vanguarda. Natal teve, antes de Fortaleza, o bonde elétrico, uh, o telefone, uh, antes de uma pessoa, a energia elétrica própria. Enfim, e um século depois, estamos andando para trás em termos de avanços. Entretanto, as pessoas de Natal possuem coisas de primeiro mundo. Meu carro de primeiro mundo, meu celular de primeiro mundo, minha TV de primeiro mundo, meu notebook de primeiro mundo, meu tablet de primeiro mundo. Então, no, no campo privado, temos aqui um conflito. No campo privado, nós usamos coisas de primeiro mundo e no campo público estamos com projetos de terceiro mundo. Bom, boa sorte ao projeto, eu vou dar sugestões e lamento não poder. Uh, Aplaudir mais a iniciativa de melhoria do transporte ferroviário, que eu defendo também para as cidades. Mas tem que pensar como ser transporte ferroviário urbano, inclusive que já houve em Natal, com, uh, com bastante sucesso, que foi o Bonde, que é o Bonde, o VLT, esse nome que foi inventado novo, é o Bonde na, na área urbana, uh, e talvez pudéssemos pensar em retomá-lo de volta. O Rio está fazendo isso. Cuiabá está fazendo isso, Santos está fazendo isso, Recife vai fazer isso. Natal será talvez uma das últimas a fazer, se não entrar nesse processo. E aí dizer, deputado, o BRT não é uma boa ideia. O BRT é uma solução de país pobre, quando não havia dinheiro para fazer tecnologias ferroviárias. Então isso foi no passado, 40 anos atrás. O Brasil mudou graças a vários governos, três dos quais, Vossa Excelência do seu partido, né? Enfim, então é uma outra realidade do Brasil hoje. Temos que pensar diferente. O BRT não é uma boa solução uh, para Natal nos principais corredores. Na verdade, uh, deveríamos trocar o que se tem de BRT por tecnologias como o bonde, também chamado de VLT, como fez Cuiabá, por exemplo, que um projeto de BRT originalmente para a Copa uh, de 500 milhões de reais foi transformado num projeto de, de VLT, que é o tramo europeu de um bilhão e meio. Então, Cuiabá vai ter um bonde moderno de volta ao Brasil e em Natal a uma defesa de um tal de um BRT que não vai funcionar que é uma coisa que agride a cidade e só produz um efeito negativo no global bom obrigado pela atenção é. bom dia obrigado professor é, a gente aguarda aí as sugestões de, de melhoria a ideia do debate é esse mesmo né? as pessoas apresentar seu ponto de vista que é sempre a vista de um ponto né? Então, então sou encaminhe... Ouviu, professor Rubens? Professor Rubens, quando o senhor encaminhar a CBTU a sugestão, encaminhe cópia para mim também, que eu tenho o maior prazer em conhecer a proposta. Está bem? É. Bom, vou passar para o vereador Heraldo, que é lá de São Gonçalo, depois o vereador Giovanni. Bom dia a todos, bom dia a todas que estão aqui participando dessa audiência. Parabenizar nosso deputado estadual, Fernando Mineiro, pela iniciativa. Deputada Fátima Bezerra, também, que tem contribuído é, incansavelmente por essa temática aqui no Estado do Rio Grande do Norte. É, parabenizar a CBTU, nosso amigo, companheiro João, né, que está aí à frente da CBTU. E também o vereador George, Sargento Dudu, que estão aqui presentes também nesse momento. Que eu acho que é importante a gente fazer o debate nessa questão da mobilidade. Por exemplo, nós estamos recebendo em São Gonçalo um dos equipamentos públicos mais importantes do Rio Grande do Norte da história do Rio Grande do Norte, que é o Aeroporto Internacional de São Gonçalo do Amarante. Um aeroporto pensado, programado para ser realmente um grande aeroporto para o Brasil, não só para o Rio Grande do Norte, não só para São Gonçalo, não só para o Nordeste, agora para o Brasil, que é a obra do Aeroporto de São Gonçalo do Amarante. Vocês podem começar a imaginar quem é da zona sul, quem é. A Zona Sul vai viver um pouco esse caos da mobilidade via Macaíba, São Gonçalo, quando for usar a questão do aeroporto, mas quem vai cruzar o... a Zona Norte vai começar a sentir no seu cotidiano que for utilizar o serviço do Aeroporto Internacional de São Gonçalo do Almarante o caos que nós vivemos na mobilidade urbana aqui em Natal e região metropolitana de Natal. Por exemplo, na próxima quarta-feira, é, o fluxo de carros que vem de São Gonçalo, que entrava para a Seramirim de ali no gancho de Igapó, será interrompido. Nós iremos agora lá em Jardinola, lá em Igapó, né, lá naquele viaduto ali, no antigo Rei dos Cochões, ali no viaduto de Igapó, para. Voltar para ir a Ceramirim, para ir a Extremóis. E quem vem de Parques Coqueiros, que quiser fazer essa manobra, também não vai fazer mais. Vai ter que ir lá em Jardim Lola para voltar. né? E, com certeza, com certeza, o fluxo Natal-Seramirim-Extremóis. Daqui a uns dias, a gente vai ter que ir lá na entrada de Extremóis, porque o gancho de Gapó ir até a obra né, do viaduto e nós teremos que ir lá na entrada de Extremoz, naquela, naquela giratória, para voltar para São Gonçalo. Quem mora em Golandim, Amarante, é, Jardim Lola, um pouco de Jardim Lola, vai sofrer muito com isso. Né? No meu caso, não, que moro lá na parte mais central da cidade, no centro de São Gonçalo, não vou, porque eu vou, já vou usar o acesso do aeroporto de São Gonçalo do Amarante. Então, eu acho que essa questão do VLT. É importante nós fazermos o debate até para ouvir e conhecer algo novo, algo diferente, algo totalmente diferente. É, uma parte da região metropolitana não conhece, não vive, não usa o trem. Não usa o trem. Né? Ou uma grande parte, podemos dizer, não uma pequena parte, mas uma grande parte da região metropolitana não usa o serviço de transporte via trem. Nós usamos os ônibus, nós usamos os carros. Então, essa questão do, do VLT é fundamental. O VLT, como disse Mineiro aqui, sobre a questão da estação Nordelândia ao, ao aeroporto de São Gonçalo do Amarante. Nova Natal. Nova Natal. Nova Natal, irá contemplar não só a questão do acesso ao aeroporto de São Gonçalo do Amarante. Nós sabemos que o Parque Industrial Norte, norte de de Natal e o Parque Industrial de São Gonçalo do Amarante passa ali pela BR-101. Só, só a Guararapes, que hoje está no lado de Natal, mas já foi São Gonçalo do Amarante, tem 12 mil operários. Só a Guararapes tem 12 mil operários e operárias. Então, é, irá contribuir muito. Eu quero deixar, mineira, aqui uma sugestão para nós. Nós já marcarmos aqui a nossa audiência pública lá em São Gonçalo do Amarante. Né? Que a gente sai daqui já com a data, uma data agendada né? para a gente sair, fazer o requerimento e a Câmara, com certeza, de São Gonçalo do Amarante coloca à disposição para esse debate com a Assembleia Legislativa, com a CBTU. É importante fazer uma audiência pública para convidar, convidar. A população de São Gonçalo do Amarante para participar desse momento. Estamos aqui com o nosso secretário Alexandro, lá de São Gonçalo do Amarante, secretário de Infraestrutura, que tem também interesse nesse debate, a prefeitura de São Gonçalo do Amarante também tem interesse nesse debate. Nós estamos vivendo um momento. É, é interessante, né? Eu, eu, a história vai, está se repetindo. Fiz, tiveram a. a, a grande criatividade de criar um porto, um terminal pesqueiro em, em acho que é porque é de pesca, né, do mar. Aí fizeram um terminal pesqueiro na ribeira sem acesso, né? É uma coisa assim. Mas aí a história se repete. Vai inaugurar o aeroporto de São Gonçalo do Amarante, como eu costumo dizer, com uma grande gambiarra, né? Porque é isso quem é quem é quem é das camadas populares sabe que é gambiarra, é né? Um arranjo um, um jeitinho para inaugurar o aeroporto com uma perna só pode podemos até chamar de aeroporto Saci-Pererê, né terá uma perna só porque o acesso sul quem conhece São Gonçalo do Amarante conhece as terras de São Gonçalo do Amarante a parte sul do acesso sabe que ali não será uma obra tão fácil de ser concluída uma ponte sobre o rio Potengi não é feita de uma hora para outra né? não será feita de uma hora para outra então Aí se repete, aí consegue fazer um aeroporto, uma obra que a parte do aeroporto, a parte do governo do governo federal, a parte da prefeitura de São Gonçalo está pronta, né? Tudo está pronto lá, a parte de dentro, está tudo pronto. Muita gente não quis ver, né? Porque tem tem disse que o pior cego é aquele que não quer ver, né? Mas ainda tem pior, tem cego que é pago para não ver, né? E a imprensa potiguar há muito tempo que não divulga aquilo que a gente já vê no dia a dia, no cotidiano, no nosso dia a dia, na nossa cidade, né? que é o aeroporto a todo vapor. O aeroporto está, 90, eu acho que 99% da obra já concluída, a parte de dentro do aeroporto. Mas quero. Eu gostei do toquezinho aí, eu vou levar para a gente controlar o tempo, né? essa cigarrinha aí é boa. Né? Então, dizer assim, meus companheiros, para encerrar, dizer, parabenizar o deputado estadual Fernando Mineiro. Nós estamos à disposição mineiro esse debate tem que ser realmente incorporado pelas prefeituras pela sociedade de um modo geral para que nós é, possamos ter uma melhoria na mobilidade nessa né? política que nós estamos vivendo são gonçalo são gonçalo e gapó hoje no mínimo sete horas da manhã às até 8 e30 45 minutos 45 minutos, todo mundo paradinho ali, um caminhão atrás de outro. Tem hora que tem uns 15 caminhões na frente. Cruzar Macaíba, né, João Marques está aqui, nosso ex-vereador, presidente do PT de, de Macaíba. Cruzar Macaíba, da Vila São José até a BR-101, demora aí uns 25 minutos hoje em dia. Imagine com o aeroporto de São Gonçalo inaugurado, com acesso é, sul por dentro de Macaíba e por dentro de São Gonçalo. Então, quero deixar aqui. A solicitação para a gente já sair daqui com a data. Data marcada: CBTU, mandado do deputado estadual Fernando Mineiro, Câmara de São Gonçalo e convidados aqui participar da nossa audiência pública. Muito obrigado. Ok, Heraldo, obrigado pela intervenção. Vamos sim, Heraldo, sair daqui com a sugestão de data para vocês trabalharem lá na Câmara Municipal. É, pegar uma sexta-feira ou uma segunda-feira de manhã, você vai vendo aí com o pessoal uma data melhor, com o nosso secretário aí, a gente conversa e divulga com os parceiros. Eu quero registrar a presença de Heron Flávio, que é professor do IFRN, lá de Parna... de... ele é de Parnamirim, é professor do IFRN e é o presidente do PT, nosso partido lá em, em Parnamirim. É, Giovanni, por favor, vereador, da cidade de Parnamirim, você falou um. É onde a cidade cediu o aeroporto, ela vai sediar e o outro que vai deixar de sediar o aeroporto. Esse é o problema. É um que ganhou e o outro que. Um ganha um que... e o outro é, perde. É... é isso que eu não consigo entender. A vida estado, é assim. Né? A gente perdeu um, um, um estádio de futebol, um é, um estádio, um parque esportivo, o né? Machadinho. Perdemos o cartódromo hum. para ganhar. Arena das Dunas. A gente tem que perder sempre para poder ganhar outra. Né? Perdemos a ponte de Gapó, construída pelos holandeses, né? é, em função da nova ponte que foi construída. Então, esse Estado tem a história de sempre perder. Né? A gente não pode agregar. Eu não entendo, porque a economia para mim é sempre agregar, é somar um ao outro. E aí eu não consigo entender porque é que a gente tem que é, se, efetivamente perder o aeroporto de Parnamirim. É, se prometeu e se dizia que, na verdade, São Gonçalo seria um aeroporto de cargas. Né? O aeroporto de Paranavaí continuaria sendo o aeroporto de passageiros. Eu fui provocar, tá vendo? E na verdade nós fomos né, enganados literalmente em relação a isso. Então, enquanto o outro ganha, o outro efetivamente está perdendo. O que na verdade, no meu ponto de vista, não é compreensível. É, mas é, discutindo a questão do LT Mineiro, primeiro parabenizá-lo né, por essa questão, é, está sendo debatida aqui hoje na Assembleia. Parabenizar os técnicos na CBTU, João Maria, Dulce, todos aqueles que desenvolvem esse projeto. É... Jorge Câmara, efetivamente um verdadeiro né, lutador pela região metropolitana e a necessidade de realizar essa integração. É... José Dixon aqui representando o governo do Estado. E os demais companheiros e companheiras que estão aqui nessa discussão e nesse debate extremamente importante né, para a questão da mobilidade é, das cidades. É, Parnamirim é uma cidade é, que eu diria que merece uma atenção especial, apesar de estar perdendo Heraldo, o aeroporto. Não é? Porque, na verdade, nós, em dois, no Censo de 2010, nós tínhamos 202 mil habitantes. A estimativa feita pelo IBGE para 2013 foi de 229, ou aproximadamente 230 mil habitantes. O que significa dizer que nós temos uma população em crescimento por volta de 10%, 10 mil habitantes ao ano. Então é uma população que cresce numa velocidade extraordinária. Nós já estamos hoje com 240 mil habitantes, com uma previsão, né, de mais quatro anos estamos aí com uma população de 280 mil habitantes e mais seis 300 mil habitantes aqui completamente ligado à cidade de natal. No entanto é, aqueles que trafegam por Parnamirim sabem qual é o caos que existe com relação à questão da mobilidade. É simplesmente impraticável hoje você sair de Parnamirim para vir a Natal a partir das 6h30 da manhã. Então você tem um engarrafamento de forma permanente. O Denito sinaliza com a perspectiva da construção dos viadutos e dos, dos túneis que diriam, iriam desafogar aquilo ali, mas nós sabemos que a questão do carro não é a solução. Como já foi bem dito aqui né, pela deputada Fátima, é, todos os estudos levam em consideração que nós precisamos realmente dos transportes públicos. E aí a importância da discussão e do VLT para Parnamirim. É, não tenha dúvida que, quando se estimou aqui, se estimou nós temos, na verdade, só duas paradas para Parnamirim: né? temos uma parada, a princípio, é, é, no Parque Industrial e a outra parada no centro de Parnamirim. Uhum. Né? E uma parada alternativa, que é aquela terceira que está sendo construída, que seria para fazer aquela interligação entre os bairros. E aí, de antemão, eu já é, sugeriria aqui duas outras paradas. Na verdade, seria uma parada, seria um pequeno prolongamento da linha que poderia pegar uma nova parada em Boa Esperança e outra parada em Cajupiranga, que são duas áreas de expansão urbana muito fortes. E nós precisamos, já existem as linhas, na verdade seria só agregar essas duas outras paradas. Eu acho que isso é questão fundamental para o município e não representaria nenhuma oneração significativa dentro do projeto. Então eu acho que essa questão ela precisa ser discutida. A outra questão que eu gostaria de colocar aqui é com relação à expansão que foi colocada aqui para o campus, que seria a expansão da linha marrom, está na etapa 2, e. Sem querer puxar a sardinha, mas puxando a sardinha, sardinha em função da necessidade, percebam pelo mapa, que está aqui no mapa ferroviário, que existe uma grande área urbana que não está sendo contemplada, que ligaria exatamente a chamada Nova Parnamirim. Então, quando nós estamos falando do campus universitário, você pode fazer uma linha reta aí que você vai ocupar uma grande dimensão, uma grande dimensão de pessoas que seriam. Contempladas com a utilização dessa alternativa. Você sairia ali do campus, iria até Nova Parnamirim, atingindo aí Neópolis, atingindo é, o conjunto Pirangi, atingindo toda a região ali da Irto e toda a população de Nova Parnamirim, que cresce desses 10 mil habitantes que Parnamirim cresce ao ano, Nova Parnamirim cresce 6 mil habitantes. E aqueles que trafegam por aquela região sabem hoje o caos que está já Maria Lacerda e Abel Cabral. Então, se nós não encontrarmos uma alternativa para realmente dar mobilidade àquela, àquela região, nós não vamos né, conseguir progredir e fazer aquela região se desenvolver. Então, essa questão eu acho que ela é fundamental quando nós levamos em consideração a essa área. E também não vejo é, como um custo elevado. Pelo contrário, o nível de benefício que isso ia provocar à sociedade, com certeza é, exige um olhar especial do poder público em relação a isso. E, para finalizar, é, com relação à proposição da audiência pública, eu gostaria de dizer que já foi aprovada na Câmara de Parnamirim a audiência. Eu estou, estou aguardando apenas o, o posicionamento da melhor data, né, que o é, João Maria ficou de confirmar conosco, é, porque dependeria assim, da agenda. Mas eu gostaria de deixar aqui a data do dia 14 de abril, para que a gente possa fazer essa audiência pública, é a próxima segunda-feira e nós já discutiríamos isso porque a população de Paranávelim efetivamente clama por essa alternativa e eu acho que é extremamente importante discutirmos com maior rapidez possível envolvendo logicamente todos os segmentos da sociedade por fim é, gostaria de colocar aqui o professor Rubens colocou muito bem né, o seu ponto de vista e eu acho que precisa ser levado em consideração e aí eu vou fazer uma grande provocação essas discussões precisam contar cada vez mais com a participação das universidades e em particular da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, que tem os seus profissionais, técnicos extremamente capacitados, conhecedores, com informação, e que podem contribuir com esse debate de forma extremamente proativa. Então okay. aí vai a provocação e já o convite a é todos para, no dia 14, participarem da nossa audiência pública em Parnamirim. A hora? Às 9h30 da manhã. 9 30 da manhã. Ok? okay? Tá bom. Obrigado. Nesse mesmo dia eu vou ter uma audiência aqui sobre a estrada de São Tomé. Da mesma hora, mas vamos lá, outras, outras pessoas irão. Bom, é, agora vamos ouvir a nossa presidente do sindicato de Ceará, Merim, que está aqui, Sindicato Rural, Maria Auxiliadora. Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Maria Auxiliadora, presidente do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais de Ceramirim. Primeiro, gostaria de saudar a mesa, o deputado Fernando Mineiro e os demais. Falar do, do trem do grude, eu moro na zona rural, numa comunidade chamada Lagoa Grande, onde o trem do grude passa todos os dias. E lá existe 40 48 mil habitantes só da zona rural que depende do trem para vir trabalhar todos os dias e que esse VLT, no momento não se encontra ainda localizado para chegar até Cearámirim e gostaria de saber deputado como que fica a situação dos usuários se eles vão Pagar duas passagens para chegar a Natal ou se eles vão só pagar uma passagem? A gente vai anotando aqui, Maria, depois a gente vai responder em bloco as perguntas, tá ok? Certo. E gostaria também de deixar uma audiência pública marcada com o senhor deputado, para que nós podemos mobilizar Seramirim no sindicato juntamente com a CBTU, o deputado. E nós procuramos um lugar, adequado, um lugar adequado maior para que nós podemos fazer essa mobilização. Inclusive, a gente já entregamos uma ao superintendente, mas até agora não tivemos resposta. Certo? Ok. Sim, outra coisa. Lá em Lagoa Grande, tem uma estação que os, os usuários eles pegam, pegam o trem para vir trabalhar. E sobre essa estação. Como é que vai ficar a situação? Se vai ter uma é, assim um melhoramento para essa estação ou se vai se ela vai continuar do mesmo jeito que se encontra, como que vai ficar? Ok. Certo. O que eu tenho a dizer é que fico muito feliz no momento e gostaria também de dizer, deputado e a você e a Fátima, que Seramirim... Hoje tem um sindicato dos trabalhadores rurais e que nós dos trabalhadores rurais precisamos muito desse trem. E também deixo aqui dito e fico esperando pela sua resposta para que o VLT possa chegar até Seramirim e não só até Extremóis. Tá, tá ok. Quando a gente for, o pessoal, viu, Maria Flávia? Quando o pessoal for responder, a gente responde as suas questões também, tá ok? Pronto. Era só isso que eu tinha tá, a relatar. Tá, tá, tá ok. Bom, tem mais alguma pessoa que quer fazer alguma intervenção, questionamento, tirar dúvida para a gente poder devolver aqui para a mesa, em particular para João e para Dulce? Bom, em não tendo, nós vamos passar quem. Ah. Pois não, Jorge. Porque as questões foram anotadas, nós vamos agora respondê-las ou tentar. Ah. É muito rapidamente, antes de, de... Da arquiteta Dulce e do Dr. João Maria Falarem, é uma contribuição aqui de Marcos Miranda, que ele George, peço ao amigo que lembre de citar o senhor Manuelzinho, Manuzinho, em memória, que foi um lutador dos trens no Rio Grande do Norte, como o nosso catita número 3, que ainda está em Recife. É, então, mais esse registro, acho importante fazer aqui, agradecendo a contribuição de Marcos não é, para. Essa, deixar registrado aqui na audiência pública, obrigado. Ok, então vamos é, devolver então quem fala primeiro, João. Por favor, João, com a palavra. Anotou aí todas as questões levantadas. A gente vai dialogar aqui com as ponderações. Por favor, João. Bom, começando aqui pelo professor Professor Rubens, que fez as colocações dele, que tem sido é, crítico do nosso projeto. Ele já saiu, Professor Rubens, mas tem sido ele tem tratado sempre com muita elegância, né, as críticas dele e dizer para ele que toda essa proposta dele e, e vinculada à crítica estaria contemplado no nosso projeto de expansão. O projeto nosso de expansão que será pela Avenida Jaguarari, o que foi pensado, será pela Avenida mesmo, parando em sinais, conforme ele ele sugeriu. E vou propor que ao invés dele fazer, continuar fazendo, e deve ser feito essas críticas, ele se agrupe. Né? A, a CBTU também contribua com o nosso trabalho, porque aí ele passaria a ser um defensor dessa proposta de expansão. A, a outra coisa que eu acho que é importante, que o professor é Nilson Medeiros, todos aqui conhecem, é professor da Universidade Federal, doutor em transporte. Ele é quem tem é, dado toda a orientação técnica para a elaboração do nosso projeto. É, agora, em relação à Maria Auxiliadora, inicialmente, acho que vocês viram aí no, no vídeo, que inicialmente a, o trecho Nova Natal Seramirim será contemplado com duas locomotivas, foram compradas, elas são novas, estão chegando agora em maio duas locomotivas novas e ela vai atender porque porque como trata-se de uma região é, rural nós ainda não temos experiência de colocar o, o vlt que ele é feito de a sua carcaça é feita de fibra e há um medo muito grande de colocar na uma área rural e bater em animais e bater em, né? entendeu então um veículo, só um veículo custou 10 milhões de reais. Se o trem hoje bate num transporte ou bate em qualquer, ou um animal, quem tem o dano é o animal ou o transporte. Mas o VLT é o contrário. Se bate num, num animal, aí quebra uma peça do veículo que é caríssimo. Então, inicialmente, a proposta é essa, mas nada impede que o VLT vá até a Seramirim, até porque é a nossa proposta de fazer toda essa região metropolitana com o anel ferroviário. As estações elas vão ser feitas novas. No projeto ele mostra que serão feitas 30 novas estações. E a ideia é que essa estação seja um piloto, uma estação, um modelo para. Toda a linha que nós temos. Lógico que onde tiver uma estação que, tiver, que for de integração ou que houver ultrapassagem de, de veículos, será uma estação maior onde, né, onde é, poderá dar todas as condições que uma delas programada seria Nova Natal, que é para sair para, para o aeroporto né, e para vir para Natal, é, para a Ribeira. Em relação a... a, a, a Trecho de São Gonçalo, viu, doutor? Nós já tivemos audiência. É, é a, a, o, no projeto contempla uma estação de integração. Uma vez você dentro da estação de integração, você não teria mais como pagar outra passagem. Né? Você já está dentro ali, é só sair de um veículo e entrar no outro. Não tem a, a, a previsão de você sair. Da, em, Está numa estação de integração, sair e entrar novamente. Você já está dentro, é só pegar o outro veículo. Está integrado. No caso. Desce de, de, da locomotiva e pega o VLT. Ok? Tá. Em relação ao trecho de São Gonçalo, o, é, já existe um movimento encabeçado pelo prefeito, que esteve lá na, na CBTU, juntamente com o superintendente do Denit. E colocou à disposição a prefeitura de São Gonçalo, ficou de, de, de se unir a outras prefeituras da região, para que essa linha ela, ela, ela seja debatida o mais urgente possível. Mineiro já está tomando essa iniciativa de, de puxar esse debate. É importante, a gente pensava até que essa ia, ia demorar mais o debate, mas me parece que ela já está sendo primeiro. A linha branca, o superintendente do Nenito, nessa reunião colocou à disposição para a CBTU e para a surpresa nossa numa reunião no Rio de Janeiro nós pensávamos que dependia de uma ação da direção nacional Mas foi o contrário eles liberaram para que a CBTU Natal negocie diretamente com o Denit essa concessão passa do Denit para a CBTU através de ofício para a gente começar a trabalhar a linha que vai de Natal a são Gonçalo, que ainda de Natal a São José e, e Nízia. Ele ainda sugeriu que fizesse o ofício até Goianinha. Aí, aí vai só aumentando aí a linha. Ok? Eu acho que eu, eu respondi. A Dulce, quiser fazer mais alguma complementação? Dulce. Ok, João, vamos passar para a Dulce, então é a respeito do da questão da inclusão de novas linhas, né? É interessante. Tá, é tá baixinho? Estão tá ah. ouvindo? É, é que é, a a iniciativa da prefeitura de, de São Gonçalo do Amarante, ela já está colocando no plano diretor de transporte do município a o locais onde, se, onde poderia ter novas linhas de VLT, inclusive essa linha estudada do aeroporto pelo campo, até o campus universitário via a Avenida Morro Gouveia, já foi eh, incluído nesse plano diretor que eles, estão, eles contrataram uma consultoria para trabalhar essa, essa, essa situação. Então, a possibilidade de, de, da, da, do sistema atender a as estações de parnamirim de que foi solicitada aqui só um minuto para eu, para eu me lembrar as duas estações Cachupiranga e bom boa esperança elas poderão sim ser atendida nessa linha branca e aí nós também poderemos verificar junto com a prefeitura outras estações poderão ser melhor localizadas e que vão atender a, ao município. É importante também se, se pensa nessa ampliação do sistema que vai até o, o campus universitário, ele atender Ponta Negra, atender também a Nova Parnamirim. É importante colocar essa, essa intenção do, do município e também, a, como São Gonçalo do Amarante, prevê no plano diretor de transporte do município essa inserção do, do sistema de VLT. Obrigada. Ok, bom. A gente quer passar então para George para fazer as considerações. Depois a gente passa aqui para o nosso representante do governo do estado. Eu quero deixar já uma questão. Pelo que eu estou sendo informado, se eu tiver enganado me corrijam. Até agora não houve uma, uma, uma interlocução entre governo do estado e CBTU no sentido de, por exemplo, só para dar um exemplo, a João Medeiros Filho é estadual. É uma das vias que nós temos, urbanas de Natal, mas de gestão estadual. E tem um impacto, a questão já nessa primeira expansão aí, com a João Medeiros Filho. Então tem coisas bem práticas que precisam ser resolvidas e pactuadas, né? assim como a Bernardo Vieira com a Prefeitura de Natal. Né? E eu gostaria, já, quando você falasse, já deixasse agendado aqui alguma reunião entre o governo do Estado e Secretaria de Estrutura e CBTU para tentar tocar essas pequenos detalhes, né, digamos assim, entre aspas, pequenos, é, que podem emperrar todo um projeto. Então, tá, quando você falar, se você já pudesse assim, encaminhar. E aí, Jorge, por favor. É, Menino, mais uma vez, parabenizar pela sua importante iniciativa, né, todos aqui presentes. É, parabenizar aí a mesa, João Maria Cavalcante, é, seu Albuquerque, José Dixon, Batista Palhano, pelo governo do Estado, a deputada Fátima, que esteve conosco aqui, importante presença de todos vocês. Dizer que é um desafio muito grande para nós avançarmos nessas respostas né? a essa agenda metropolitana. A gente tem participado de eventos no Fórum Social Temático em Porto Alegre, agora final de janeiro, e mais recentemente final de março, nessa Frente Nacional dos Vereadores pela Reforma Urbana, em Curitiba, tratando exatamente dessa temática que as cidades brasileiras estão buscando responder. Então, acho que o projeto da CBTU, que aqui eu parabenizo, está inserido nesse contexto de responder a esses desafios da qualidade de vida do nosso povo, e essa importante iniciativa da audiência, a gente vai construir. Nessa agenda, juntamente com os vereadores aqui presentes, Giovanni, Heraldo, Dodu e Jeana Erino, mas também para as demais câmaras, essa agenda. E chamar a atenção para isso. Nós estamos realizando no dia 25 de abril a confirmar-se no auditório do CEFET, do IFRN, aqui no centro, ou no Simpol, que é na subida da Rio Branco. Essa instalação desse Fórum Metropolitano de Entidades Populares para sensibilizar as autoridades, né, sobretudo o Poder Executivo Municipal e Estadual, sobre a importância de dar sequência a essa agenda metropolitana que tem vários temas, da importância desse. E parabenizar pelo alto nível aqui da audiência pública. Um abraço, muito obrigado, parabéns, Fernando Medeiro. Muito obrigado, Jorge. Lembrar que 21 de abril, 25 de abril é o dia da Revolução dos Cravos, uma importante transformação que houve em Portugal. A gente espera também que. Se inspire, pois 40 anos da Revolução do Cravo está fazendo agora. Se inspire na Revolução do Cravo e traga uma grande transformação na região metropolitana. Por favor. É, eu, como representante mais técnico aqui do governo do Estado, vou pedir aqui para o superintendente João Maria, para que ele, por favor, nos oficialize, não é? através de um documento enviado à Secretaria de Infraestrutura. Vou deixar meu meu telefone aqui, porque eu é, pessoalmente vou vou intermediar tá, essas ações, para que haja esse diálogo, o diálogo que for necessário, no sentido a, a favorecer a implantação deste projeto. Ok, então é isso. Nós estamos concluindo aqui a nossa audiência. O que, é que nós vamos tirar de encaminhamentos aqui? Primeiro. A ideia de fazer um documento em nome da, da audiência da Assembleia à Direção Nacional da CBTU sobre a questão é, dos encaminhamentos, dos andamentos, nós estamos, vamos trabalhar, vamos fazer esse, esse ofício, vamos, é, com a colaboração e com as informações que vocês nos passem, fazê-lo. É, segundo, é, São Gonçalo Heraldo, nosso secretário de Infraestrutura, organizar junto com os vereadores já, e a administração municipal, que já está encaminhando. É a data da audiência para a gente poder tocar lá. Parnamirim já está é, pré-marcado. Né? É, e aí, Jorge, eu acho que poderia trabalhar essa, essa, esse debate. Porque, ano passado, quando houve a primeira apresentação é, lá na CBTU do projeto, a ideia foi fazer na Assembleia e depois fazer nas, nas câmaras municipais para ver, envolver as pessoas. Fazer um, isso. Inclusive, e, e para ir envolvendo as pessoas e tratando dentro é, né, da concretização, ouvindo as críticas, sugestões, as, as adequações necessárias é, que nós precisamos fazer. Então, a gente quer agradecer né, a Jorge, quer agradecer a Dulce, a João Maria, a Dixon, representante do governo do estado, e cada um e a cada um de vocês. E lembrar que nós vamos continuar nessa nesse debate que é um debate que não vai se acabar, né, Porque vocês viram aqui o pessoal trouxe aqui é, é, tentando fazer. A ideia de terminar em Nízia, já chegou outro que é até Goianinha. Aí põe a ideia de terminar né, lá no campus, aí chega já Giovanni e quer é fazer já para Nova Parnamirim. Ou seja, é uma coisa que é sem fim. E é bom que seja, né? Ou seja, a gente. É, eu gosto muito de uma frase, né? Quando descobrimos todas as respostas, as respostas mudaram-se as perguntas. Ou seja, resolve uma coisa, aparece outra. Ou seja, a ideia de mais e mais direito. Né? A gente quer mais. É? Então, vou chegar até. Se é, é, Extremódico quer chegar até a Serabin. Chegar até a Serabinrim, o pessoal de Itaipu vai vir aqui ele nem quer chegar até Itaipu. E é assim que nós nos movemos, né? e é para isso que serve a política. É né? para nos ajudar a mover e a resolver as demandas que nós temos. É assim que é a vida. Então eu não, me, não tenho nenhum assombramento com essa ideia de que chegar alguém, olha, ah, eu quero uma estação para tal lugar. Né? Ótimo, né? vamos debater, vamos discutir. Né? Era bom se. Não tivesse as casas, os comércios, não é? as ruas no meio do caminho. Mas tem, então, não vamos discutir como é que faz. É, ou seja, se tivesse planejamento, que na verdade nós estamos pagando hoje, a nossa geração, estamos pagando hoje, a falta de planejamento do passado. A expansão urbana sem planejamento. Não é? Parnamirim crescer 65% não é? da sua população de 2010 a 2012. É uma taxa, é uma explosão, não é expansão urbana, é uma explosão urbana. Porque cresceu isso, né, Giovanni? Era 120 mil habitantes em 2000, em 2000, em 2012, 200, não é? Ainda bem que eu vi o dado de 2010 para 2013, diminuiu bastante, viu? Vai crescer só a ritmo de 13%. Mas vai explodir é? Macaíba, Extremóis e São Gonçalo. A minha tese é que nós vamos. Vivenciar nos próprios períodos uma inversão do fluxo do desenvolvimento do Estado. Foi sempre a sul de Natal, e com o aeroporto nós vamos ter a norte de Natal. E vai explodir. Tanto é que você comparar Macaíba, São Gonçalo e Extremóis, eles cresceram muito de 2010 para 2013 e vão crescer muito mais. Então é para isso que a gente tem que fazer o um debate, para tentar se preparar, nos prepararmos aí para enfrentar essas questões porque o mais assim a cidade já está traçada, né? Já ocupou-se o espaço e não pensou. O professor Ru falou, ah, tem uma reta entre a Mogoveia né, e a zona, Loura. tem, só que tem um rio no meio, e um monte de casa, né? Assim como tem uma reta também do Baldo, né? Até lá, tem também uma reta. Então o problema, né? É a prancheta e a vida, né? Então entre a vida e a prancheta tem gente, né? Entre a vida prefeito tem uns negócios, tem um comércio, tem, né? É... Então enfim, eu acho que esse debate é fundamental. É, a região metropolitana de Natal, hoje, é, tem 43% da população do no nosso estado. Em 2010, era 42% e cresceu, Jorge. Para 2013, eu estou com os dados de 2013, que saíram. E é 5,5% do território. É, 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 e é 5,5% do 43%. 10 municípios têm 43% da população do estado. Isso aí já diz tudo, né? Já diz tudo. 43%. Então, é uma situação. Bastante preocupante né, para as próximas gerações. Então, eu vejo um projeto desse, viu, João, para concluir, é, com esperança de que nós estamos pensando no futuro. Né? E tem muito bom que o professor Rubens e outros chegam e criticam, tem que buscar, tem que ouvir mesmo, né, tem que debater. E acho que aquela época de fazer os projetos dos gabinetes e implementá lo baixar para o Baixa, ela já passou nós precisamos né, conquistar os direitos e depois amanhã conquistar mais direitos para depois conquistar mais e os que vieram depois de nós conquistar mais é assim que nós vamos andar então muito obrigado eu quero convidar eh, aproveitar e convidar os interessados e, eh, no tema na quinta-feira Jorge eu já falei para você eu sei que você diz que virá nós faremos aqui uma audiência pública de devolução simbólica dos mandatos do deputado Floriano Bezerra é, suplente de deputado Luiz Maranhão e suplente de deputado Cesário Clementino. Cesário Clementino, aliás, era o grande líder é, ferroviário do Brasil. Era de Mossoró, era presidente do Sindicato Ferroviário de Mossoró nos anos 60, era suplente de deputado né, e um dos grandes líderes nacionais do movimento ferroviário. Olha que é coincidência. Então, dia 10 agora, e foram caçados pela ditadura. Foi Floriano foi caçado né, e. Cesário e Luiz Maranhão foi caçado. Cesário já faleceu, Floriano está aí vivo né, e muito firme nas suas convicções. Né, e Luiz Maranhão, ninguém nunca soube né, quando ele é, é, onde foi o que aconteceu aquilo lá. Há 40 anos que se procura por Luiz Maranhão. Então, nós vamos quinta-feira devolver os mandatos simbolicamente, vou lançar uma revista com documentos inéditos, inclusive, sobre esse processo, porque tem a ata... Da Comissão de Justiça da Assembleia Legislativa, que aprovou a cassação. O que aconteceu com a Câmara de Natal. Então, é isso: é um momento, um tributo à memória, e é isso. Né? Ditadura nunca mais, golpe nunca mais, e falta de planejamento nunca mais. Muito obrigado a todos vocês.